Caminhando e cantando e seguindo a canção, somos todos iguais, braços dados ou não, nas escolas, nas ruas, cantando. Construções, solaminhando e cantando e seguindo a canção pelos campos, a fome em grandes plantações. Pelas ruas, marchando indecisos, cordões ainda flor ser mais forte refrão. E acreditam nas flores vencendo o canhão. Vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Bem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora. Não espera acontecer. Há soldados amados, armados ou não, quase em todos perdidos, de armas na mão. Nos quartéis lhes ensinam antigas lições de morrer pela pátria e viver sem razão. Os amores na mente, as flores no chão. A certeza na frente, a história na mão, caminhando e cantando e seguindo a canção, aprendendo e ensinando uma nova lição. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Vem, vamos embora. Que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer.
los viejos amores que no están, la ilusión de los que perdieron, todas las promesas que se van y los que en cualquier guerra se cayeron. Todo está guardado en la memoria, sueños de la vida y de la historia. 2000 comerían por un año, con lo que cuenta un minuto militar. ¿Cuántos dejarían de ser esclavos por el precio de una bomba al mar? Todo está guardado en la memoria, sueños de la vida y de la historia. La memoria despierta para herir a los pueblos dormidos que no la dejan vivir, libre como el viento. La bala a Chico Méndez en Brasil, 150.000 guatemaltecos, los mineros que enfrentan al fusil, represión estudiantil en México. Todo está guardado en la memoria, sueño de la vida y de la historia. América con almas destruidas, los chicos que mata el escuadrón, suplicio de Mujica por las villas, dignidad de Rodolfo Walsh. Todo está guardado en la memoria, sueños de la espina y de la historia. La memoria despierta para herir a los pueblos dormidos que no la dejan vivir, libre como el viento. O que será que andam suspirando pelas alcovas, que andam sussurrando em versos e trovas, que andam combinando no breu das tocas, que anda nas cabeças, anda nas bocas, que andam acendendo vela nos becos, que estão falando alto pelos botecos e gritam nos mercados, que com certeza está na natureza. Será que será? O que não tem certeza nem nunca terá, o que não tem conserto nem nunca terá, o que não tem tamanho. O que será que vive nas ideias desses amantes, que cantam os poetas mais delirantes, que juram os profetas embriagados, que está na romaria dos mutilados, que está na fantasia dos infelizes, que está no dia a dia das meretrizes, do plano dos bandidos, dos desvalidos em todos os sentidos. Será que será? O que não tem decência nem nunca terá, o que não tem censura nem nunca terá, o que não faz sentido. O que será que todos os avisos não vão evitar, porque todos os risos vão desafiar, porque todos os sinos irão repicar, porque todos os hinos irão consagrar, e todos os meninos vão desembestar, e todos os destinos irão se encontrar, e mesmo o Padre Eterno que nunca foi lá, olhando aquele inferno, vai abençoar. O que não tem governo nem nunca terá, o que não tem vergonha nem nunca terá, o que não tem juízo, o que não tem juízo. Cento cinquenta mil guatemaltecos, una bala Chico Méndez. ¿Hasta cuándo? Todo está guardado en la memoria. Gracias por la invitación y luego volvemos. Un lindo programa, un día para recordar. A amnésia obrigatória. Eduardo Galeano. A desigualdade perante a lei é o que faz e continua fazendo a história real. Mas a história oficial não é escrita pela memória, e sim pelo esquecimento. Bem o sabemos na América Latina, onde os exterminadores de índios e os traficantes de escravos
tem estátuas nas praças das cidades, e onde as ruas e as avenidas costumam levar nomes dos ladrões de terras e dos cofres públicos. Como os edifícios do México que desmoronaram no terremoto de 1985, as democracias latino-americanas tiveram seus alicerces roubados. Só a justiça poderia lhes dar uma sólida base de apoio, para que pudessem levantar-se e caminhar. Mas, ao invés de justiça, temos uma amnésia obrigatória. Em regra, os governos civis se limitam a administrar a injustiça, fraudando as esperanças de mudança em países onde a democracia política se despedaça continuamente, contra os muros das estruturas econômicas e sociais, inimigas da democracia. Nos anos 60 e 70, os militares assaltaram o poder. Para acabar com a corrupção política, roubaram muito mais do que os políticos, graças às facilidades do poder absoluto e à produtividade de suas jornadas de trabalho, que todos os dias começavam bem cedinho, ao toque da alvorada. Anos de sangue, sordidez e medo. Para acabar com a violência das guerrilhas locais e dos fantasmas vermelhos universais, as forças armadas torturaram, violaram e assassinaram à torto e à direito, numa caçada que castigou qualquer expressão da aspiração humana de justiça, por mais inofensiva que fosse. As democracias latino-americanas ressuscitaram condenadas ao pagamento das dívidas e ao esquecimento dos crimes. Foi como se os governos civis devessem ser gratos aos fardados pelo seu trabalho. O terror militar criar um clima favorável aos investimentos estrangeiros e limpar o caminho para que se concluísse impunemente a venda de países a preço de banana nos anos seguintes. Em plena democracia, ultimaram-se a renúncia da soberania nacional, a traição dos direitos do trabalho e o desmantelamento dos serviços públicos. Fez-se tudo, ou tudo se desfez, com relativa facilidade. A sociedade que nos anos 80 recuperou os direitos civis estava esvaziada de suas melhores energias, acostumada a sobreviver na mentira e no medo, e tão doente de desalento como necessitada do alento de vitalidade criadora que a democracia prometeu e não pôde ou não soube dar. A justiça e a memória são luxos exóticos dos países latino-americanos. O esquecimento, diz o poder, é o preço da paz, enquanto nos impõe uma paz fundada na aceitação da injustiça como normalidade cotidiana. A história se repete? Ou só se repete como penitência para quem é incapaz de escutá-la? Não há história muda. Por mais que a queimem, por mais que a rasguem, por mais que a mintam, a história humana se nega a calar a boca. O tempo que foi continua pulsando, vivo, dentro do tempo que é, ainda que o tempo que é não o queira ou não o saiba. O direito de lembrar não figura entre os direitos humanos consagrados pelas Nações Unidas. Mas hoje, mais do que nunca, é necessário reivindicá-lo e pô-lo em prática. Não para repetir o passado, mas para evitar que se repita. Não para que os vivos sejamos ventrílogos dos mortos, mas para que sejamos capazes de falar com vozes não condenadas ao eco perpétuo da estupidez e da desgraça. Quando está realmente viva, a memória não contempla a história, mas convida a fazê-la. Mais do que museus onde a pobre se entedia, a memória está no ar que respiramos. E ela, no ar, nos respira. A impunidade é filha da má memória.
sabiam disso todas as ditaduras de nossas terras. Boa noite, bom dia, boa tarde, boa noite, né? Assim que começou, 1º de abril de 64, a noite brasileira que durou cerca de 21 anos, mas segue. Hoje é um dia em que aqui na Argentina, há pouco tempo aconteceu o Dia da Memória, 24 de março. Em que os paisanos, as pessoas vão para uma praça para desenhar pañuelos no chão, para sentar com seus livros, álbuns de fotografia em que estão faltando seus familiares. E lembro uma vez que passei e aquele ar triste, pero necessário, estava no ar da praça. E havia um viejito parado com seu livro velho, acho que de tanto passar as páginas, e nessa Praça da Memória, estava ali para contar dos seus desaparecidos, da sua família. E nesse dia que hoje nos reunimos aqui com tanto calor, com uma voz meio engasgada, sem saber bem por onde começar, mas começando pelas músicas, evocando os artistas. A gente abre essa praça no Brasil também, tão necessária. A gente ainda não tem no Brasil oficialmente o Dia da Memória, mas quem sabe vamos reivindicar juntos essa praça em que se unem as gerações, que se une um viejito para encontrar um ninho que está do outro lado buscando sua parte perdida, que é a sua própria história. E é muito necessário que essa ponte aconteça. Que as gerações se encontrem nesse espaço para escutar e recuperar uma dignidade, uma fortaleza de caráter e uma identidade de quem somos. Então, hoje é um dia que a gente tem a imensa, imensa honra de poder estar recebendo convidados, de poder estar cantando nossos cantores, nossos poetas. Podendo, aí, Zuzu querida, cala a boca nunca mais. Zuzu que lutou na ditadura ardentemente, está aqui presente, nossa companheira, que ano passado fez um relato incrível. E hoje a gente traz novos convidados para seguir trazendo luz a essa noite escura, porque a gente segue nessa noite brasileira. Se a gente tem um governo como a gente tem, que ontem estava celebrando a tortura, então é. Algo não foi resolvido. E a gente sentia esse ano que a gente queria trazer uma reflexão sobre linguagem, sobre arte, para nos ajudar a compreender melhor esse período e compreender agora a nossa história. Então, a gente tem hoje um convidado muito especial para começar nosso encontro nessa pracita, nessa praça, como se estivéssemos tomando um matecito, um café com tapioca, mas. Com o coração aí posto, a gente convida hoje o Léo, que é aqui que está chegando. Vamos ver se o Léo está aqui. Bem-vindo, Léo querido. Leonardo Bonfim, que é um velho amigo. E o Léo, que é um estudante e um professor e um curador de filmes de Porto Alegre, do Capitólio. Tem muito conhecimento sobre cinema. Conhece, acho que algumas pessoas que eu conheço que mais sabem sobre cinema, sobre filme e sobre rebeldia, que é o nosso tema de hoje. Eu queria começar apresentando o Léo, então, oficialmente, o Léo é programador da Cinemateca Capitólio desde 2015, realizou trabalho de programação para os festivais de Gramado, de Brasília. Em 2021 fez parte da equipe de programação do cinema brasileiro. Anos 10, 10 Olhares. Publicou textos sobre cinema nas revistas Teorema, Norte, Noise, Cahiers du Cinéma, Harper's Bazar Brasil. Léo, bem-vindo ao nosso encontro. Se quiser dar umas boas-vindas, depois já começo com as perguntas, mas graças por ter aceitado e é um prazer te receber, querido.
É um prazer, né? Não sei se você está me ouvindo bem, tá? Estamos escutando. É um prazer, bom dia para você que está ouvindo. É, muito feliz de estar aqui. E é isso, acho que conversar essa é uma questão essencial da nossa história, né? E o cinema, a arte, o cinema, tem um papel muito importante, né, também nesse processo, né? Então vamos conversar que é muito importante mesmo. Léo, para começar, queria que você contasse um pouquinho dessa época, 64, 1º de abril de 64, que você contasse o que acontecia no meio artístico brasileiro, né? Eu sei que você está dentro da música também, mas vamos para o cinema, né? O que estava acontecendo, como que era esse Brasil dessa época? As pessoas iam ao cinema, as pessoas viam TV, o que que se estava... que momento histórico era esse que a gente estava vivendo, que a gente fala que um Brasil foi interrompido? Não necessariamente o governo do Jango foi interrompido, mas foi interrompido um espírito de efervescência dessa época. Eu queria que você contasse um pouco o que é que estava acontecendo, um panorama para a gente começar por aí, tá? Tá. Não, é uma pergunta complexa e boa, assim, porque a gente tem vários Brasis sempre, né? É uma questão que... É difícil sempre pensar, né, que Brasil é esse que está acontecendo, que foi interrompido. É, por exemplo, no cinema a gente tem uma referência importante, em 64 mesmo, é um ano muito importante, porque é um ano em que o cinema novo, né, movimento de cinema brasileiro, protagonizado por vários nomes, como Glauber Rocha, Joaquim Pedro de Andrade, Rui Guerra... Nelson Pereira dos Santos, entre 63 e 64, eles produzem muitos filmes importantes, como Deus, o Diabo na Terra do Sol, Vidas Secas, Os Fuzis, que começam a ter uma projeção internacional, inclusive. Então, dá para fazer um paralelo, por exemplo, se no final dos anos 50 você tem todo aquele contexto de efervescência musical, e aí no início dos anos 60, nesse rescaldo com a bossa nova e o que vem depois também de influência, né, saindo do Brasil, tendo um alcance, né, muito grande, para o cinema, de alguma maneira, esse período talvez fosse esse pequeno trampolim para um momento ainda maior, né, de efervescência criativa. Claro que eu estou falando de um movimento, né, político, muito revolucionário, que via o cinema, inclusive, com essa vocação, né, de transformar a realidade brasileira mesmo. Existia essa crença, né, os cineastas ali nesse momento, né, todos esses nomes tinham uma ideia de, né, que vinha do modernismo, lá, que agora completa 100 anos, né, de meter a cara na Mata Virgem, né, uma ideia de filmar, né, não filmar os centros urbanos, mas ir conhecer esse Brasil, né, que estava, né, enfim, em circunstâncias mais também complexas, né, espaços historicamente abandonados, prejudicados pela própria construção histórica brasileira, né. Então, esse era um momento que, né, essa geração, e aí, claro, paralelamente a essa geração, tinha outros cinemas sendo produzidos, cinemas urbanos, cinemas populares, que também, né, podem ser muito políticos e muito contundentes e podem traduzir também a realidade brasileira de uma maneira muito sofisticada. Mas eu diria que, pensando nessa ideia de interrupção, né, essa geração do cinema novo, que estava pronta para, acho que, tomar um lugar de protagonismo no mundo até, nessa ideia desses cinemas jovens, cinemas, né, de jovens realizadores, ali no meados dos anos 60, houve uma mudança de rumo, né? Não sei se no primeiro momento foi uma interrupção. Acho que não, porque eles continuaram a filmar, né? Mas houve uma mudança de rumo muito clara, né? Isso dá para ver pelos filmes que foram produzidos logo depois do golpe, né? Tem uma mudança, tem um antes e o depois. Né? Não sei se respondi precisamente, mas enfim. Sim, e em termos de memória, né, Léo? A gente está falando sobre... primeiro, não só memória, mas identidade do Brasil. A gente tinha um Darcy Ribeiro com as três raças, pensando esse Brasil. A gente tinha um Paulo Freire nessa época, a gente tinha um Boal, a gente tinha uma geração de, né, que estava criando essa identidade do ser Brasil, Brasis, como você fala, né, trazendo esse Brasil rural. Então, assim, que você comentasse um pouquinho o que esse cinema estava tentando mostrar, criar, e depois a Tropicália também vai... fazer com o antropofagismo essa criação desse ser Brasil, né? Que se você contar um pouquinho por que
a gente está falando sobre memória hoje, né? Então, a gente tem uma falta de memória no Brasil, ou isso se acredita que tem a ver com isso, né? Com essa falta dessa criação desse audiovisual e dessa formação cultural de base do Brasil. Se puder comentar um pouco disso. Só para completar um pouquinho, Léo, isso que a Esme traz, é, que junto com isso a gente vivia todo um sistema político, um sistema social, que eram as reformas de base, né? Que trazia toda a questão da reforma agrária, da reforma da educação. Né? Então, essa arte ela também espelhava, né, toda uma efervescência que se tinha na sociedade. Né? Com certeza, e voltando àquele paralelo, se você pensar que a Bossa Nova, de alguma forma, é um reflexo daquele Brasil grande, entre aspas, da construção de Brasília, daquele foi campeão mundial em 58, então você tinha uma... que era diferente desse Brasil do início dos anos 60, que o cinema novo estava mais vinculado, que era muito mais ligado a reformas mesmo, não era uma... embora você possa fazer uma relação entre a classe social, dos protagonistas de cada momento ali, mas, né, esses realizadores, eles tinham realmente um compromisso político, né, e revolucionário, que estava em, né, tinha uma afinidade com o que estava acontecendo no Brasil, inclusive uma crença muito grande, de alguma maneira, de que esse cinema traduzia esse momento. Né? É, tanto que, por exemplo, um dos filmes, ainda mais falando em questão de memória, né, mais importantes, né, da história do cinema brasileiro, estava sendo feito naquele momento, que era o Cabra Marcado para Morrer, do Eduardo Coutinho, que depois se torna o maior documentarista, né, da história do cinema brasileiro, e foi interrompido justamente em função do golpe. Né, e era um filme que buscava, né, era uma tentativa de semi-documental, enfim, de reconstruir com as pessoas que viveram a história, a vida do João Pedro Teixeira, líder camponês paraibano. Então, né, com a família, enfim, existia essa... Então, você vê uma sintonia muito grande. Né, e aí, literalmente, aí pegando essa questão que a Esme trouxe no início, aí a interrupção, de fato, o filme foi interrompido, né, e só foi retomado já no processo da abertura. E de alguma maneira, esse filme, O Cara Marcado para Morrer, ele documenta esse... Né, porque ele traz essa interrupção e depois traz essa... Ele já traz esse otimismo, enfim, não sei se é a melhor palavra, mas já traz esse suspiro da abertura, né, porque ele foi lançado, foi finalizado. Na verdade, ele foi filmado, né, ele foi retomado já nesse outro contexto, né, e claro que pensando, né, esses anos todos do Brasil, né, o que restou, enfim, né, mas é interessante porque ele faz esse arco, né, acho que é um ponto bem importante, né, dessa história. E pensando no cinema novo mesmo, o Glauber Rocha tinha um manifesto, né, que era Estética da Fome, né, que de alguma maneira fundava as bases estéticas desse movimento, né, e era uma ideia de buscar um cinema violento mesmo, né, que isso era um povo faminto, não pode, né, e ele no manifesto ele coloca, deixa muito claro uma oposição ao Brasil do Carlos Lacerda, por exemplo. Ele não queria fazer um filme que agradasse esse Brasil, por exemplo. Né? Que era uma figura muito importante desse momento de, né, política. Léo, oi? Falando em Glauber Rocha, acho que a gente pode pôr esse pedacinho para todo mundo sentir um pouco do espírito dele, né? E com essa cena, daí você já comenta também. E pode falar ser um pouco do Glauber como um exemplo de um artista visceral, que até conversava com o Cris, depois o Cris pode comentar um pouquinho da importância do artista que arrisca tudo, né? Que o Glauber arriscava tudo com seus filmes, não negociava. Esse espírito que a gente evoca hoje como um anti-herói ou um herói brasileiro, no sentido da melhor palavra, de não negociava com grana para fazer filme, não negociava, e é tão necessário, e por isso são faróis hoje, né? Que a sua obra está cheia de energia até hoje, nos inspira o espírito, nos enche de um fogo revolucionário, de esperança, desse Brasil que a gente sonha, que traz nas entranhas, não sei. E hoje a gente vê muita apatia, muitos artistas que se vendem, tudo, e aí a gente podia comentar depois um pouquinho disso, se a gente não... desses artistas
que não negociaram, né? Que foi um militante de uma guerrilha, né? No seu lugar, ocupou esse lugar e deu, né, toda a sua alma e se sente na sua obra, né? Eu vou pôr um pouquinho aqui do Glauber, então, para todo mundo, para a gente pegar com essa música de fundo bem interessante, que também está aí de fundo para a gente. Atenção, é preciso estar atento e forte, não temos tempo de temer a morte. É preciso estar atento e forte, não temos tempo de temer a morte. É preciso estar atento e forte, não temos tempo de temer a morte. É preciso estar atento e forte, não temos tempo de temer. Não temos tempo de temer a morte. Para lá é o cinema desconhecido, o cinema da aventura. É, para aqui é o cinema do terceiro mundo. É um cinema perigoso, divino e maravilhoso. É preciso estar atento e forte. Não temos tempo de temer a morte. Só um pedacito, assim, se o Léo quiser comentar que filme é esse, um pouquinho dessa pra, cena, fala. Só para... que esse vídeo é muito legal, né, Yasmin? Depois podia botar o link ali nos comentários também para o pessoal. Isso. Porque depois tem uma fala do Darcy Ribeiro sobre o Glauber, que é muito, muito boa, assim, né? E essa ideia que o Glauber trazia, uma ideia na cabeça e uma câmera na mão, né? Que parece que hoje, para fazer cinema, tu precisa de milhões, né? Tipo, essa coisa de conseguir fazer o cinema também a partir desse tesão e dessa vontade de fazer e transformar. Eu acho que até está surgindo, assim, né, Léo? De repente, pode falar um pouquinho... novas cabeças que estão nessa ideia também, né, de ter uma câmera na mão e vamos lá, vamos fazer, né? Claro, não, esse trecho é maravilhoso, né? Ele é de um filme, né, é uma produção europeia de um grupo coletivo militante de cinema, né, maoísta, inclusive, que tinha organizado principalmente em torno do Godard, ali no final dos anos 60, que sempre gostou muito da obra do Glauber, e o Glauber aparece no filme, eu adoro que ele responde em português, né? Isso é um detalhe bem... né? Hoje se fala muito das questões, né, de decoloniais, né? E você ter essa presença ali em um filme que estava discutindo muito o futuro da Europa naquele contexto, ali pós-68, está o Glauber ali apontando o cinema do Terceiro Mundo. E pensar que esse terceiro mundo, né, porque ali era Cuba também, com todo um cinema revolucionário muito importante, né, o cinema da Bolívia, que vinha também muito forte, Chile, né, Argentina, então você tinha um contexto revolucionário cinematográfico que o Glauber, de alguma maneira, era o protagonista, eu acho. Né, e nesse momento, já no final dos anos 60, esse filme é de 69, ele já caminhando, indo para o exílio, né? Porque essas fases, né, que a gente fala, o golpe interrompeu um curso natural, mudou né, o curso do cinema novo. Isso, ele fez o Terra em Transe, por exemplo, que é um filme que já é muito diferente do Deus e o Diabo, do Barravento, já somente volta para esse centro urbano, para pensar essa figura do jornalista depois de um golpe, né, o que fazer, né, e ali já é um outro momento que é ele indo para o exílio, onde vai experimentar cada vez mais isso que a Esme trouxe também, desse artista que é muito radical, né, e não abre mão da sua radicalidade, que ele fez filmes no exílio muito experimentais, depois voltou e fez A Idade na Terra, que é o último longa dele, que é maravilhoso, um filme sobre o Brasil, assim, também ultra radical, assim, realmente essas figuras são muito importantes, né, não aparecem, né, e não só no cinema, né, eu acho que figuras como o Glauber não aparecem
a todo momento, né? São figuras assim, um pouco esses faróis, e tem a ver com uma personalidade também, né? Que muito intensa e que aparecem, são aquelas figuras que caem assim, na terra e semeiam e enfim, produzem muita coisa. E eu acho, eu sou até otimista em relação, porque a questão do cinema brasileiro, que a gente tem muito, mais do que uma ausência de produção, é um desencorajamento a ir atrás dessas obras, porque eu diria que o cinema brasileiro, e a gente pode comparar com outras cinematografias de países que viveram ditaduras, mas a gente tem uma história muito bem contada desde que aquilo aconteceu, né? E contada das mais diferentes maneiras. E não à toa a quantidade de obras censuradas no Brasil, né? Isso não é por acaso. E você tem essa criação, né? E você vê na abertura filmes sobre esse momento, filmes nos anos de chumbo, você tem muitos filmes ali que colocam essa questão, e depois nem se fala, né? Depois se começa a produzir muitos filmes justamente buscando essa memória. Mas eu acho que realmente essa figura do Glauber, por exemplo, hoje eu diria que um cineasta que... Essa figura hoje no Brasil só pode vir da periferia, eu acho. Ela não vai vir mais de uma classe social da qual o Glauber fazia parte, né? E, por exemplo, tanto que, para mim, o paralelo hoje do Glauber é um cineasta da Ceilândia, que era um jogador de futebol que se tornou cineasta, que é o Adilei Queiroz, que fez filmes maravilhosos na última década. Está com um filme novo chamado Mato Seco em Chamas, que vai ser lançado esse ano no Brasil, e é um filme que pensa já, né, ele pensa essa questão do território histórico no Brasil, mas pensando muito presente também, né, a questão que está muito ligado também ao golpe, ele está falando do Brasil do Bolsonaro, né, na obra dele, e é um cineasta incrível, e tem uma personalidade, assim, né, claro, diferente do Glauber, mas ele é intenso, tão intenso como o Glauber, assim, acho que ele tem aquela figura que quando começa a falar você fica meio hipnotizado, né? E os filmes são muito também muito importantes, muito contundentes. Então eu diria que é um cineasta, o Adilei Queiroz é uma figura que hoje, né, de uma maneira completamente diferente, né, em relação ao cinema novo, ao Glauber, mas acho que tem esse espírito assim revolucionário, né, na obra dele. E enfim, acho que é isso, né? A revolução ela se mantém, né? E essa criação de memória é o tempo inteiro. Ele já está criando a memória dos anos Bolsonaro, por exemplo, né? Sim. Direta. Né? Obrigada, Léo. Graças. A gente já volta. Vamos de novo com os ticos aí, que já vão cantar uma música para a gente também. Vamos conversar um pouquinho de música, dar umas histórias, anedotas sobre também. Um momento importante era da música. Eu sei que o Léo também é da música. Os festivais, a Tropicália. Vamos falar um pouquinho de histórias de censura, que é um tema interessante. Também a Isabela vai contar uns dados, né? Antes da gente, depois da música, ela vai contar uns dados para a gente ter uma noção... em números, assim, o que foi a ditadura, que as pessoas, o Brasil não sofreu tanto. Bom, vamos ver, aguardem para ver os números e vamos lá ver. Então, bem-vindos, chicos, outra vez. Olá, se escuta? E sim, muito bem. Adelante, companheiros. Chico Buarque de Holanda. Proparoxítonas, esse acento agudo atravessado, pinchando nossa garganta. Amo daquela vez como se fosse a última. Beijou sua mulher como se fosse a última. E cada filho seu como se fosse o único. E atravessou a rua com seu passo tímido. Subiu a construção como se fosse máquina. Ergueu num patamar quatro paredes sólidas. Tijolo com tijolo num desenho lógico. Seus olhos embotados de cimento e tráfico. Sentou para descansar como se fosse um príncipe. Comeu feijão com arroz como se fosse o máximo. Bebeu e soluçou como se fosse náufrago. Dançou e gargalhou como se ouvisse música. E tropeçou no céu como
como se fosse um bêbado. E flutuou no ar como se fosse um pássaro. E se acabou no chão feito um pacote flácido, agonizou no meio do passeio público. Morreu na contramão, atrapalhando o tráfego. Barará! Amor daquela vez como se fosse o último. Beijou sua mulher como se fosse a única. E cada filho seu como se fosse o pródigo. Atravessou a rua com seu passo bêbado. Subiu a construção como se fosse sólido. Ergueu no patamar quatro paredes lógicas. Tijolo por tijolo num desenho mágico, seus olhos embotados de cimento e lágrimas. Sentou pra descansar como se fosse um príncipe. Comeu feijão com arroz como se fosse o máximo. Ele bebeu e soluçou como se fosse máquina. Dançou e gargalhou como se fosse o próximo. No céu como se ouvisse música. E flutuou no ar como se fosse sábado. E se acabou no chão feito um pacote tímido. Agonizou no meio do passeio náufrago. Morreu na contramão, atrapalhando o público. Por esse chão pra dormir, a certidão pra nascer e a concessão pra sorrir. Por me deixar respirar, por me deixar existir. Deus, e aqui, pela cachaça de graça que a gente tem que engolir, pela fumaça de graça que a gente tem que tossir. Pelos andames de gente que a gente tem que cair. Deus lhe pague. Pela mulher capineira, nos louvar e cuspir. E pelas moscas bicheiras, a nos louvar e cobrir. E pela paz derradeira, que enfim vai nos redimir. Deus lhe pague. Milhares de opositores ao regime foram presos e torturados. Diversos foram assassinados ou desaparecidos. 5 mil inquéritos policiais militares foram instaurados, envolvendo 40 mil pessoas. Ao longo do tempo foram indiciadas, com base na Lei de Segurança Nacional, 13.752 pessoas, das quais 7.367 foram levadas aos bancos dos réus. Dezenas de milhares tiveram que se exilar ou entrar na clandestinidade. 10 mil funcionários públicos foram demitidos. O expurgo nas Forças Armadas atingiu 112 oficiais, 2 mil marinheiros e 800 outros integrantes das três armas. Houve a intervenção em 452 sindicatos, 43 federações e 3 confederações. Entre 64 e 79, mais de 5 mil trabalhadores foram presos, 10 mil foram banidos ou expulsos da vida sindical. Ocorreram 1.565 intervenções de soluções ou anulação de eleições em entidades sindicais. A União Nacional dos Estudantes e a União Brasileira dos Estudantes Secundaristas tiveram sua sede na Praia do Flamengo incendiada e foram proibidas. Seus dirigentes perseguidos e caçados pelos órgãos de repressão. O mesmo ocorreu com as Ligas Camponesas e suas lideranças e povos indígenas. Na cultura,
nós tivemos a censura a cerca de 500 filmes, 450 peças teatrais, 200 livros, 100 revistas, 1000 letras de músicas. E entre os músicos, o mais censurado foi o Taiguara. 12 novelas de TV e 20 programas de rádio. À medida que avançava a luta contra a ditadura, os principais jornais do país, mesmo os conservadores, passaram a sofrer censura prévia. A perseguição a jornalistas e a artistas se ampliou, obrigando muitos ao exílio. Alguns foram presos e mortos. Bom dia, bom dia. Léo, muito bom, Isabela, a gente ver esses dados, né, que a gente tem uma noção mais precisa, né, e ver que hoje se tenta muito reconstruir, fazer outro tipo de discurso sobre realmente o que foi. À medida que o tempo vai passando, começa aquele questionamento, né? Ih, mas foi mesmo? Será que foi isso tudo? E a gente vê que essa narrativa voltou com força hoje, não é isso, Léo? E a gente lembra muito da literatura, né? Quando George Orwell escreveu 1984, ainda em 49, ele trouxe ali aquele futuro distópico, que seria longínquo e talvez impensável, por ser absurdo, né? Em 1984, em que existiria um departamento de registros do Ministério da Verdade, onde os funcionários ativamente revisavam os registros históricos e reescreviam, né? Então, a literatura já também dialoga com essa ironia, né? De quem controla o passado, controla o futuro. Quem controla o presente, controla o passado. É uma frase do 1984. Então, essa mutabilidade do passado, isso da memória, foi um tema de literatura. E eu acredito que ele se expressou também no cinema, né, Léo? Queria que você comentasse um pouco aqui com a gente como era fazer cinema naquela época, como é hoje, como a linguagem que se utiliza, a ironia, a gente comentar um pouco sobre isso na arte, a gente viu na literatura e como foi no cinema. Não, eu acho muito legal essa pergunta, porque, voltando àquilo que eu comentei, a gente tem vários cinemas, né, sendo produzidos sempre, né, isso eu falei muito do cinema novo, mas havia outras gerações, havia todo um cinema popular também que podia ser muito subversivo de outras maneiras, e mesmo essa questão da ironia, né, você, por exemplo, né, filmes que já trazem a questão da censura, a questão mesmo da tortura, da violência do Estado, né, começam a surgir ainda nos anos 60, mesmo antes do AI-5, por exemplo. Né, e aí mesmo, aí depois, quando a censura começa a de fato, cercear, né, essas produções, aí claro que se busca caminhos mais metafóricos. A gente tem muitos filmes, por exemplo, que criam países imaginários, terras imaginárias, para falar do Brasil, né? E de alguma maneira, numa solução, né, possível. E mesmo assim, vários desses filmes eram censurados, eram proibidos, porque os censores percebiam, né, em alguns casos não percebiam, né? Tinha algumas coisas que passavam, outras não, mas isso era sempre um exercício. A música viveu muito isso, né, com a letra. Tem muitas histórias de que tipo de letra consegue passar, que tipo, o letra do censor não entende que é uma referência, uma menção à ditadura, né? E no cinema se buscou muito um modo de censurar toda essa geração. Foi, os filmes não conseguiam certificado de qualidade, de assim, como se dissesse, isso não é cinema, isso não é filme. Então, vários filmes foram proibidos e muitos diretores promissores, inclusive, pararam de filmar em função disso, porque era um primeiro filme, um projeto, isso começando uma carreira, de repente, isso sua carreira é interrompida, assim, já no início. Então, eu me interesso muito por isso, porque, enfim, eu acho que quando vem essa repressão também muito forte, muitas vezes vem uma invenção, né? Vem justamente pensar de que maneira eu posso criar, eu posso, né, subverter tudo isso, né? E não que eu esteja defendendo que esses contextos mais repressivos sejam bons para a arte, sejam bons, né? Até porque na história do Brasil a gente
exceções, né, os momentos de liberdade, entre aspas, que você pode criar, né? Sempre a gente tem contextos muito violentos, como é o que a gente vive agora, né? E fazendo essa ponte, eu acho que, né, hoje, né, você tem dificuldades, né, de resgatar a memória, porque justamente tem esse projeto de, né, como você falou, a gente escuta na rua, né, ai, que saudade da ditadura, pessoas que não viveram, inclusive, né, ou pessoas que viveram muito pouco, né, e as coisas são construídas. A gente teve um presidente que saiu com maior, né, enfim, né, com maior taxa de aceitação. Depois, em pouco tempo, né, se muda muito fácil, né? A gente tem um projeto de reescritura, né, da história e da memória, né, que é um pouco avassaladora, né? E, enfim, acho que o cinema tem que lutar contra isso, né, de construindo, né? E aí eu queria citar um filme contemporâneo, que, né, porque eu falei muito cinema novo, cinema revolucionário, mas tem um filme dirigido pela Fernanda Pessoa, uma diretora jovem brasileira, chamada Histórias que Nosso Cinema Não Contava, que é muito interessante. Ela faz um filme de montagem, ela recupera trechos de filmes eróticos dos anos 70, filmes ali identificados como da geração da pornochanchada, que são sempre tidos como filmes alienados, e ela mostra como esses filmes contam, né, do início ao fim, a história da ditadura, né, em tudo, né, as greves do ABC, a questão da tortura, a perseguição política, a censura, o cerceamento também, enfim, a liberdade das mulheres, tudo. Você tem uma... É muito interessante como ela faz essa montagem, só usando cenas dos filmes, ela não usa narração, não usa nada. E esse filme é fácil de achar, se botar no Google, tem para alugar no YouTube, né, enfim, tem vários meios de assistir ao filme, por um preço muito barato, e vale muito a pena, porque conta a história da ditadura a partir do cinema popular, de um cinema que, a princípio, não era político, politizado. Então, você vê que a história e a memória estão ali, né? Estão sendo construídas também, né, de várias maneiras. Sim, Léo, você tem alguma história, assim, tanto da música quanto do cinema, de história de censura, para nos contar? Alguma história que... como passou, que os censores não entenderam. Acho que é um tema tão interessante, que mostra justo que a arte nos leva a essa inteligência, né, labiríntica, assim como a literatura também, para como driblar, né, a opressão, como desmontar também tiranos, né, dentro de nós, porque o que acontece é que a ditadura cria essa noite dentro de nós, esse medo a horrível, porque usa da violência, usa de coisas, e a gente vê como, por exemplo, um Pasquim, a gente vê como humoristas, como a arte ajuda também a desmontar e empoderar um povo a não temer seus tiranos, né? Então, é interessante isso, né? Desde de rir deles, rir dos que não entenderam a censura, de rir do tirano é a maior arma, né? Por isso Carlitos, por isso a gente vê tanto a função também do palhaço contra o opressor, né? Então, se você contar um pouquinho, se tem alguma anedota, alguma história desse sentido? Agora pensando assim, de uma história específica, tem uma história que eu, né, pensei em trazer, que é de um diretor, o Ney São Paulo, que foi preso, torturado, e teve um filme censurado, né, um dos primeiros filmes a mostrar a tortura de uma maneira direta, embora seja um filme de ficção científica, um pouco dentro dessa linha de filmes que imaginam territórios, mas era muito claro que o filme usava imagens do Brasil, né, documentais para falar desse outro lugar, e chama Manhã Cinzenta, acho que tem no YouTube, é um curta-metragem, e ele foi um diretor que foi preso, torturado, e teve, né, problemas com o cinema. Eu acho que a questão de burlar, acho que a música era realmente mais fácil, né, a questão da letra, porque, enfim, toda uma relação com a metáfora. O problema do cinema é a imagem, né, porque mesmo esse filme que ele é metafórico, mas ele tem imagens de uma, né, de uma passeata brasileira no Rio de Janeiro, se tem imagens reais, isso, né, é mais complexo, né, porque na hora já identifica, né, que aquilo é sobre esse momento, né, e de fato houve essa perseguição, há um tempo tinha um site que reunia todos esses registros, né, dos censores,
Agora, se não me engano, saiu do ar. Agora não, já há um tempo foi, saiu do ar, né? Mas eu lembro de ler, né? E era, é interessante porque os censores, no caso do cinema, era muito sempre uma questão comportamental, quase, nos filmes. Por exemplo, se o filme tinha cenas de mulheres se beijando, então isso era um problema, e você, esses filmes estão incentivando, né? Enfim, toda aquela questão de família, pátria e liberdade, que vem das bases da ditadura, ali e que seguem muito forte hoje, né? Esse discurso. Quando você vê os filmes, o que incomodava é justamente esse, mesmo esses filmes eróticos, populares, que não eram políticos, aparentemente não eram políticos, muitos sofreram censura também, em função dessa questão do, né, comportamental. Se fugia da regra, da norma, qualquer coisinha, né, que fugia de uma norma muito restrita, já, isso já provocava, né, uma, assim, uma reação, né, imediata. E às vezes, por exemplo, tem um filme que acho que ele não foi censurado, não tenho essa informação precisa, mas Os Inconfidentes, por exemplo, de Joaquim Pedro de Andrade, que é um filme maravilhoso, que aí resgata um outro momento histórico anterior à ditadura, mas quando você vê o filme, é muito claro, um filme feito em 72 ali, é um filme falando sobre perseguição política, sobre, né, e o modo como ele termina, né, não vou dar spoiler aqui, embora seja um filme, não tenha muita relação com spoiler, mas ele tem a cena final que leva o filme para o presente mesmo, de fato, literalmente. É uma, assim, ela chega a ser escandalosa de tão política e enfim, mas é um filme que volta, né, para um outro momento histórico. Então, acho que são né, maneiras, né, de conseguir fugir. Mas assim, a realidade é que todos foram, né, de alguma maneira perseguidos, tiveram sua liberdade cerceada. Então, não foi bom para ninguém, né? Todos tiveram que mudar, né, planos, mudar roteiros, músicas também, né, mexer em disco, mexer em letra. Um caso que... Agora eu lembrei da música, só para terminar, que é um disco maravilhoso do Milton Nascimento, chamado Milagre dos Peixes, que é um disco que foi inteiramente censurado, as letras, quase todas. E aí ele falou assim, não tem como mudar a letra. E, né, aí ele resolveu não cantar as letras e é tudo com solfejos, mas todo o sentimento, é um disco muito triste, muito pesado, ali nos anos mais sombrios de perseguição, de assassinato político, e essa geração mineira do Milton, do Clube da Esquina, teve muito próxima de pessoas que foram perseguidas. Então é um disco assim, que é arrepiante ouvir esse disco, né, porque ele tem essa energia, e ao mesmo tempo ele quase não tem palavra, né? Ele não verbaliza, né, essa violência, mas ela está lá. Né, e essa tristeza. Então, é um caso de alguma maneira, né, com a genialidade, com o talento, com a voz do Milton, né, e de todos os músicos que estavam ali, porque tem também todo o lado instrumental do disco, eles conseguiram colocar esse momento político sem falar nada, né, quase nada, porque não podia. Né? A ideia do disco era ter as letras existem, depois foram publicadas, até as músicas foram regravadas depois com letras, né? Mas, enfim, eu lembrei agora desse caso da música, que é um caso bem emblemático. Né? Léo, uma perguntinha nesse sentido mais. Não sei se as companheiras têm mais uma perguntinha antes da gente seguir. Eu gostaria que você comentasse um pouco da literatura latino-americana, né? De que maneira que influiu, porque, como a Malena comentou, de 84, mas a gente tinha uma literatura aqui também riquíssima acontecendo. Você já me comentou também que você anda bastante engajada na parte da literatura. A gente tinha uma literatura como Cortázar, a gente tinha aqui a literatura do realismo fantástico e outras. Eu queria que você comentasse um pouquinho como que você sente que a literatura também ajudou a fortalecer esse pensar-se desde Latinoamérica, essa maneira de lidar com esse momento tão escuro, né? Assim, tão denso. Como que a literatura ajudou? Não tanto a criar os filmes, mas a toda essa geração a sobreviver, né? Até assim, aí eu falo mais admirador, assim, não estudo literatura assim, a fundo, mas eu sei que uma questão problemática é o Brasil ser sempre... Quando vê esse contexto do realismo fantástico, da segunda literatura latino-americana, dos anos 60, 70, o Brasil
às vezes fica meio à parte, né? Como se essa geração brasileira também contemporânea ali não, né? E de fato não é tão conhecida, né, internacionalmente, né? Você pega escritores desse mesmo período, fora do Brasil, por exemplo, não é tão traduzida. Não, a gente não tem o Gabriel García Márquez, por exemplo, quer dizer, não no sentido da qualidade, mas da projeção, né, internacional nessa mesma geração. Mas a gente tem uma literatura muito, muito importante que bebe, que dialoga, né, em muitos níveis com essa, né, com o realismo fantástico, com toda essa geração. Ao mesmo tempo, acho que também tem uma outra geração que toma distância, busca uma outra abordagem, muito brasileira, acho que muito ligada. Você trouxe a antropofagia, né, essa referência do Oswaldo de Andrade, que, né, quase retomando alguma inspiração desse modernismo dos anos 20, né, do século 20, mas já no contexto da contracultura dos anos 70 e 60, final dos 60, contexto violento da ditadura. Então é muito legal que tem vários livros que vão, né, até uma hipótese que eu tenho, que esse cinema de alguma maneira é interrompido, isso que eu falei de diretores que estavam em primeiro filme, que pararam de filmar, e uma geração muito talentosa, muito inventiva, que para de, né, que alguns inclusive vão para a literatura. Um exemplo é o João Silvério Trevisan, que é um nome bem importante da literatura LGBTQ, e tem livros de referência, de pesquisa também sobre o tema. Ele começou como cineasta, ele fez um filme chamado Orgia, ou O Homem que Deu Cria, que é um carnaval tropicalista muito louco e que foi completamente censurado, nunca foi exibido na época. Filme de 1970. Depois, ele, com essa proibição, ele acaba se tornando escritor, e não que os escritores não tenham sido também censurados. Eu até trouxe alguns livros para mostrar as capas, que são muito bonitas da época, e esse, por exemplo, que é o Zero, né, do Inácio de Loyola Brandão, foi um livro censuradíssimo, também proibido, né, já no meio dos anos 70, mas eu acho que tem uma continuidade dessa geração de escritores, né, desse cinema também ligado à contracultura, muito inventivo. E aí é legal que os livros colocam também de uma maneira inventiva, alucinada, e um pouco, né, muita liberdade, a questão da violência da ditadura, a tortura, a perseguição. Isso aparece em todos esses livros, né, e de maneiras diferentes, né? Então é também essa ideia da criação da memória. Você está ali ao mesmo tempo lendo um romance muito louco, muito experimental, que de repente tem um capítulo descrevendo uma sessão de tortura, por exemplo, isso em 1974. E você fica até pensando, como é que esse livro passou pela censura? E aí já perguntei para professores de literatura, né? E até a dificuldade de leitura do censor, né? Talvez era mais fácil censurar um filme que você via uma cena de tortura, do que um livro, que, por exemplo, um livro muito experimental, muito louco, que lá no meio, num capítulo, vai ter uma até chegar lá, né, até talvez o censor nem tivesse lido, né, o livro até chegar nesse ponto, né? Isso eu falo especificamente de um livro, que é o Confissões de Ralph, do Sérgio Santana, que eu vou mostrar a capa também, que é bem bonito, e que é um livro muito experimental e tal, que traz a tortura, traz um personagem, inclusive, imaginando, fabulando como é que é o torturador em casa, com a família dele. É muito, muito interessante. Aí depois vem uma paródia de um interrogatório, assim, sobre a própria história do Brasil, mas muito, muito violento, e recomendadíssimo esses dois livros, assim, como com essa vontade de, ao mesmo tempo, dar conta da história do país, mas também de criar, né, de fabular, inventar mundos, e que eu acho que também é muito importante, né, porque tem essa luta para criar, né, em circunstâncias difíceis, né? Falando em literatura, ontem eu estava lendo um livro sobre a vida do Victor Jara, né, e aí me deparei com um trechinho que eu achei que casa muito bem, assim, com o que a gente está falando, sobre a importância da arte, né, para a vida e para a transformação. E ele conta que ele estava em Cusco e ele foi cantar para as ligas camponesas. E aí, após cantar, conversava com ele sobre o Chile, sobre as histórias. Ó, os cachorros resolveram latir aqui agora.
ele disse que um deles cantou em quechua para ele. E após ele cantar, ele disse que ele sentiu como se eles estivessem se cumprimentando com um aperto de mãos. E aí ele diz, com um misto de exaltação e deleite, de amargo júbilo, ouviu o canto quechua. Era uma canção tão antiga como os picos das altas montanhas e líricas como os rios. O canto é como um laço que pode unir os nossos sentimentos ou sufocá-los. Não há alternativa. Os que se dedicam a perseguir a glória individual, os que se aproveitam da inocência e da pureza, nunca compreenderão que a canção é como a água que lava as pedras, o vento que nos purifica, o fogo que nos mantém unidos e que ela vive dentro de nós para que nos tornemos pessoas melhores. Violeta disse que o canto de todos é o meu próprio canto e suas palavras são eternas, como as montanhas, como as pedras de Machu Picchu. Então, para a gente compreender, né, que é muito mais do que entretenimento, né? A arte realmente transforma a vida. E essa arte que vem, né, Léo, como tu falou, que tu acredita que um cineasta como Glauber Rocha só pode vir da periferia. É essa arte que vem das entranhas da vida mesmo, né? Não, com certeza. Eu acho que hoje a gente está num momento do Brasil que eu acho que é muito especial, muito contraditório, muito complexo, que a gente está... Bom, a gente está num ano que é difícil dizer o que vai ser, né? Mas, ao mesmo tempo que a gente tem um avanço muito grande, né? Justamente a questão do Adilei Queiroz, diretor do Mato Seco em Chamas, repensar os territórios, né? Territórios que sempre foram muito exclusivos, né? De determinados grupos. E hoje, mesmo com esse... Né, a gente ainda tem essa defesa da ditadura, a gente vê essa memória ainda... estranha, mas tem uma reconfiguração de território em muitos espaços, nas universidades, né, em espaços culturais, e que isso é um processo revolucionário que não vai voltar, eu acho, mesmo que tenham, né, enfim, forças querendo que isso volte. Então, os cineastas, músicos, poetas da periferia serão cada vez mais fortes e mais protagonistas, né, dessa construção da memória, né? Então é essencial mesmo, né? Léo, querido, cadê o Leozito aqui? Muito obrigada por tua participação, foi muito boa a conversa, a gente pode seguir com mais conversa de cinema, arte, contracultura. Eu acho que foi bastante provocações, né, de leituras, convites, né, a aprofundar nesse Brasil. Então, a gente tem agora o Cris, que vai cantar uma musiquita para a gente, fazer um comentário também sobre a música. O Cris, que é cantor, né, que é um dos nossos queridos, que já está dando umas palhinhas aqui, mas o Cris também tem muito para compartilhar e comentar, também se quiser comentar um pouco a fala do Léo, e logo nós vamos para nossas convidadas especiais, que é a Cecília, a Vitória, que a Vitória já chegou, já está nos acompanhando, e muitas graças, Léo, um abraço a Porto Alegre, que estava resistindo o 1º de abril aí, estava o Jango chegando com para ver o Brizola aí, bueno, não conseguimos resistir, para Porto Alegre muito importante para o nosso Brasil. Então, Cris, contigo, graças, Léo, graças, um besito. Graças, muito bom poder ouvir vocês. A parte que pude ouvir, que estou com problema de conexão, mas me chama muita atenção quando a gente vê que a arte realmente tem um papel fundamental, né, Esme? Ah, é porque tiraram todo mundo? Quero conversar com vocês. Então, mais que cantar, eu queria contar um pouco essa história. Aí, voltou todo mundo, graças. Porque é tão bom a gente ser artista no sentido de estar do lado de cá, atrás das coxias, porque quando a gente está no palco, o público vê aquilo e por trás há muita vida na escuridão das coxias, né? Atrás do palco. E aí eu estava conversando mais cedo, eu e a Esme, que como muitos artistas conseguiram perfurar
a censura, conseguiram driblar esse grande cerco que existia, que estava cerceando os artistas, né? E aí contava para ela, que é uma coisa que pouca gente sabe, mas a Maria Bethânia, ela tem um álbum chamado Rosa dos Ventos, que ela considera o melhor álbum dela e o pior ao mesmo tempo, porque é o melhor show, só que com a pior qualidade técnica. Inclusive, ele só está disponível de forma informal, que ele não foi relançado nem remasterizado devido à má qualidade da captação, né? E na época, era 1970, ela estava com um show pronto, né? E o show tem várias nuances que são muito líricas, que são muito rebuscadas, no sentido sofisticadas, as construções que traziam uma contracultura, uma contestação, né? E aí apareceram os censores para assistir ao show, assim, pá! E ela já estava acostumada que vários amigos já tinham seus shows cancelados, como a gente viveu recentemente, e está vivendo recentemente, um grande cerceamento do teatro, né? E ela tinha essa característica teatral. Daí eles assistiram Rosa dos Ventos, e ela já estava pronta para que o show fosse censurado, né? E os censores não entenderam nada, disseram, nossa, que bom esse show, é censura livre. E o show tinha até mesmo nuances eróticas, né? Que eles não entenderam. Então, isso mostra assim, que a arte ela tem um ardil também, né? Que a nossa arma é a arma da sensibilidade, da imaginação, e de poder dizer as coisas de uma forma indireta. Né? Isso aconteceu com Chico Buarque também, vocês com certeza devem saber que o Chico ele se autoexilou, né, em Roma, porque ele foi muito criticado, né? Também não foi assim do nada, ele foi muito criticado, porque era considerado um compositor que não tinha comprometimento. Imagina, gente, naquela época dos festivais, ele ganha com a banda. Estava à toa na vida, meu amor lhe chamou. Quando o pessoal viu aquilo, falou assim, pai, coxinha. Né? Então, os artistas eram pressionados a se colocar. E quando ele começou a se colocar, mais ou menos ali em 68, a coisa pegou para ele. Né? Ele teve que ir para a Itália, porque a Marieta Severo estava grávida, ele temia pela vida dela, né? Não eram poucas as mulheres grávidas que sumiam e nunca mais voltavam. Então, apesar dele ser bem conhecido e dele ter uma família abastada, o Vinícius de Moraes falou, vai para Roma e fica lá. E é o que ele faz. Mas aí, quando ele volta em 1970, justamente estava conversando com a ex-mente do programa, ele vem com Apesar de Você. Amanhã vai ser outro dia, hoje você é quem manda, falou, tá falado, não tem discussão, não. A minha gente hoje anda falando de lado e olhando pro chão, viu? Você que inventou esse estado, inventou de inventar. Né? E aí, quando ele propôs essa música, claro, você tinha que mandar o relatório para a censura, pra, dizendo do que é que se trata a sua música, qual é a sua intenção, né, e etc. Ele falou assim, bom, essa aqui é um samba sobre um casal que se separou e ele tá dizendo que vai se reerguer, que apesar dela, que deixou ele, né, amanhã vai ser outro dia. E os censores, obviamente, que não tinham sensibilidade suficiente, não tinham aquele coração que sente a poesia, deixaram passar. E ele lança essa música logo na volta dele, em 72, se não me engano, depois de fazer um álbum maravilhoso com Ennio Morricone, que é um capítulo à parte, né? O Per um Punho de Samba. Ele volta e tá lá Paulinho da Viola, Beth Faria, Geraldo Vandré, se não me engano, também tava, Nelson Motta, toda ali aquela banda de artistas, de jornalistas, e todo mundo tinha certeza absoluta que ele ia do aeroporto direto pro xadrez. Ele já estava pronto para isso, né? A filhinha recém-nascida com 11 meses, a Marieta já estava preparada, e eles com Apesar de Você na manga. Passa Apesar de Você, ele não acredita que ele não é preso, a música saiu como um single, e quando ela estoura e todo mundo começa a falar da música, o regime militar se dá conta da bobagem que fez, deu um tiro no pé. E aí proíbem a música de tocar, e é só 8 anos depois, praticamente, que ele vai poder realmente lançar a música dentro de um álbum, quando já estava o regime enfraquecido, né? Já tinha passado os anos do de chumbo, do AI-5, já estava aquela crise, que aí surge uma nova onda, né? De
não de canção de protesto, porque é um pouco mais que isso, não era uma música que ia contra o regime. Ia contra o regime porque era a favor da vida, era uma arte que impulsionava o florescer do coração humano e aquela dureza, né, daquela dureza forçada, aquela repressão toda, já não cabia mais aquela primavera, né? E aí sobram histórias, né, da MPB, de artistas que conseguiram driblar a ditadura, falar da situação política, né, que se vivia, porque era tudo muito velado, a gente não tinha esse acesso à informação que a gente tem hoje, né? E a música cumpriu o seu papel, né? E aí, só para terminar falando dessas histórias, tem um grande compositor, que é o Geraldo Vandré, né, que todo mundo abraçou essa canção que o Cícero Molina fez no início do programa, belíssima. Ele não gostava muito, né, ele exprimiu isso, expressou isso em alguma entrevista, agora não me lembro exatamente onde, que ele não queria que aquela canção fosse de protesto, ele não gostava de como era utilizada politicamente aquela música, né? Mas a música tinha vontade própria, né? E são contradições que se tem, que nem tudo é preto e branco, né? O Geraldo Vandré, por exemplo, ele era um grande admirador da aeronáutica e exprime isso depois numa música chamada Fabiana, que era uma música para a Força Aérea Brasileira. Então, não é exatamente assim como a gente pinta, né? Existe todo um pano de fundo além daquilo que se vê nas coxias da arte, nas coxias das composições, principalmente na música, né, que com certeza era muito mais acessível àquela época do que o cinema, que tinha que competir com aquela enxurrada, ainda hoje é assim, né, de produção norte-americana, estadunidense, mas que ocupou seu lugar no nosso coração. Né, para dizer que não falei das flores, com certeza se transformou num hino. Bom, é isso mais ou menos que eu tinha para comentar, né? Graças, bebê. Graças, Cris, querido. É, muito bom escutar. Eu acho que é um assunto que a gente tem que seguir falando, né, sobre arte, cultura e resistência. E depois a gente pode voltar a ter mais encontros, quem sabe. E agora a gente vai para uma parte. Graças, Cris. Graças, Léo. Vou deixar a Isabela para apresentar esse momento que estamos todos muito ansiosos para escutar. Esse é um momento muito importante. Graças. Graças. Obrigada. Obrigada, Esme. Agora a gente vai receber uma militante dos direitos humanos, uma professora, uma militante do Fórum Feminista do Rio de Janeiro. Ela é diretora do grupo Tortura Nunca Mais, do Rio de Janeiro, filha de Maurício Grabois, que foi o reorganizador do Partido Comunista do Brasil, e comandante da Guerrilha do Araguaia, e da advogada comunista Alzira da Costa Reis. Então, conosco, Vitória Grabois. Bom dia a todas e a todos. Muito obrigada pelo convite. Fiquei muito feliz ao abrir agora aqui essa live e ver que só tem jovens, né? Isso é muito bom, né? Porque a nossa luta não vai terminar aqui, uma luta que a gente tem, eu principalmente, desde a anistia, mais especificamente a partir de 1980, e é uma luta que tem que continuar, e a gente precisa de jovens como vocês, formadores de opinião, para contar essa história que vocês contaram aqui agora, o que eu vi sobre a história da arte, né? Mas a ditadura civil, empresarial, militar no Brasil atingiu todos os setores da vida brasileira, né? Principalmente a educação. Nós tivemos um retrocesso imenso na questão da... Olha, com licença, porque o meu computador é velho e eu não tenho fone de ouvido. Estão falando da minha casa, como eu estou de microfone aberto, eu vou fechar a porta, só um minuto. Tá bem. Desculpe. A questão da educação hoje, que eu mais sinto, é que essa história não é contada. É uma deficiência, quer dizer, sendo honesta, assim, deficiência não, é uma grande falha. Primeiro, que os governos civis que sucederam à ditadura civil militar brasileira muito pouco fizeram para contar essa história.
uma luta dos militantes do Grupo Tortura Nunca Mais do Rio de Janeiro e dos demais grupos Tortura Nunca Mais do Brasil e dos familiares de mortos e desaparecidos políticos, dos ex-presos políticos, é que os governos ditos democráticos abrissem os arquivos da ditadura para que a gente pudesse contar essa história. É, eu não sei se vocês sabem que nós, familiares de mortos e desaparecidos da guerrilha do Araguaia, entramos com uma sentença na Corte Interamericana de Direitos Humanos em 1995 e somente em 2010 essa ação foi julgada e o Estado brasileiro foi condenado. Né? O Estado. E também nunca se cumpriu, o que se cumpriu foi minimamente, né? Teve um cumprimento da sentença, minimamente, o que eles fazem sempre é um cala-boca nas famílias. Então, o que, que eles cumpriram? A reparação pecuniária. Vamos dar dinheiro para esse pessoal que eles vão ficar de boca calada. Mas não é isso que acontece. Né? Nós também temos que lembrar que nós temos uma lei, a Lei 9.140 de 95, né? Que o Fernando Henrique achava que era já uma Comissão Nacional da Verdade, que não era essa Comissão Nacional da Verdade. Então, por que que essa. Como é que as coisas acontecem no Brasil? Vocês estavam falando aí dos países da América Latina. Né? O Brasil, em relação aos países da América Latina, é o país mais atrasado em relação aos direitos humanos. É muito, quando eu sempre represento o Grupo Tortura Nunca Mais na FEDEFAM, que é a Federação Latino-Americana de Desaparecidos e Presos, o Brasil sempre está... Eu fico horrorizada de saber a falta de politização do nosso povo. O nosso povo é muito atrasado, entendeu? Em relação aos demais povos da América Latina, somos da Argentina, do Uruguai e do Chile. Na Colômbia, quer dizer, todos os países. Claro que tem a barreira da língua em relação aos outros países, mas essa barreira da língua não se justifica mais e nunca se justificou. O Brasil é o país mais atrasado nesse sentido. E os governos ditos democráticos, eles também contribuíram para esse atraso. Né? Nós nunca discutimos a questão da ditadura. A ditadura é muito mal estudada no Brasil. A ditadura ela entra no currículo das escolas. Era na oitava série do ensino fundamental, agora nono ano, e no primeiro ano, no último ano do ensino médio. Estudado muito mal. Eu trabalhei como pesquisadora na UFRJ e fazia várias palestras, a gente passava como se vários filmes lá, e muitas meninas, digo meninas porque eu trabalhava lá no serviço social, é uma faculdade de mulheres, elas só foram saber que tiveram ditadura militar quando entraram na faculdade. Eu estava falando ontem com as meninas, Vitória, eu só fui estudar ditadura na faculdade. Fiz o primário na década de 70, né? Me formei ali na década de 80 e não vi sobre na escola sobre ditadura militar. E você é da classe. Você é uma menina da classe média. Não, agora, era filha de trabalhador, metalúrgico e costureira. Porque o pessoal do serviço social são das classes mais vulneráveis, né? Porque o serviço social pobre trabalha para pobre, né? É assim no Brasil. Eu fui na faculdade de letras passar o filme da Lúcia Murá, Que Bom Te Ver Viva. Aí tinha uma menina que ela chegou em casa, ela ia brigar com a mãe. Porque a mãe dela nunca falou para ela que tinha tido ditadura militar no Brasil. Aí eu perguntei, quantos anos a sua mãe tinha quando viu o golpe? A minha mãe tinha 15 anos. Aonde a sua mãe morava? Morava no subúrbio do Rio de Janeiro. Eu falei, então ela não podia saber. A censura, como vocês falaram, a censura não era só nas artes, a censura era em qualquer lugar. Se ficassem três pessoas conversando na rua, passasse um carro da polícia, ele te levava presa, você não podia conversar. Se você não tivesse nenhum vínculo, você estava caminhando, você encontrava duas amigas para conversar, e aí chegava lá e aí você não podia conversar, entendeu? Era uma coisa assim. Depois, quando teve um filme do Araguaia, tem um filme que eu não gosto, mas também levamos as alunas da UFRJ, e tinha uma que a mãe dela nasceu em Belém. Ela era do Pará, ela falou a mesma coisa. Eu vou chegar em casa agora e vou contar para minha mãe que a minha mãe nunca
me disse que tinha ditadura. Eu falei, você não pode fazer isso. Sua mãe morava em Belém. A guerrilha do Araguaia ocorreu no sudeste do Pará. Sabe que é o sudeste? É a Europa inteira. Né? Então, para você ver o nível, porque não se fala nesse período. O único período que se falou na ditadura civil-militar foi na época da Comissão da Verdade. Uma Comissão da Verdade que só teve para mim, e sabe, para os militantes do Grupo Tortura no Carmar do Rio de Janeiro, só teve um ponto positivo. Foi a gente falar naquela época que teve ditadura civil-militar. E eu queria dizer para vocês que só teve Comissão da Verdade, porque quando nós estamos lá no mês de maio, vai fazer agora 11 anos, na Corte Interamericana de Direitos Humanos, na audiência da sentença do Araguaia, o presidente de então, Luiz Inácio Lula da Silva, enviou para o Congresso Nacional um anteprojeto de Comissão da Verdade, porque ele sabia, o Estado brasileiro sabia, que uma das demandas da Corte seria criar uma Comissão Nacional da Verdade. Só por isso. E outra coisa que eu estava falando lá atrás, aí, embolei aqui meio de campo, sobre a Lei 9.140. Essa lei, por que essa lei saiu no governo Fernando Henrique? Porque Fernando Henrique tinha viajado aos Estados Unidos e deu uma conferência de imprensa na Casa Branca. Aí uma jornalista lá levantou o dedo e falou, presidente, e a questão dos desaparecidos políticos no Brasil? Aí ele respondeu, quando você chegar no Brasil, você me procura. Ela disse, não, não posso procurar o senhor, porque eu sou cidadã americana, eu sou irmã de Pedro Alexandrino, que foi desaparecido da guerrilha do Araguaia. Aí essa declaração saiu no Washington Post e no New York Times, e aí quando Fernando Henrique chegou aqui no Brasil, já viu um anteprojeto do Dr. Hélio Bicudo, né, que mais tarde colaborou, foi um dos mentores do impeachment da presidente Dilma Rousseff, ele já havia feito um anteprojeto, o deputado Nilmário Miranda procurou ele, aí saiu a Lei 9.140, nós já tínhamos uma Secretaria de Direitos Humanos dentro do Ministério da Justiça, criou uma Comissão Especial de Mortos e Desaparecidos Políticos para começar a fazer as buscas, né? Mas o que ele fez primeiro? Foi um cala-boca, deu uma indenização naquela época, que era $5.000 e o dólar valia R$1. Então, valia R$2, o dólar valia R$2. Então, é sempre assim, vamos dar dinheiro para essa gente, eles calam a boca e a gente não fala mais. Né? E se hoje se fala em ditadura militar, se deve à luta dos familiares, né? Para você ver que eu já sou uma velha, né? Nossas mães já morreram, muitas, não tem mais mãe viva, que eu saiba, aliás, tem uma ou duas, mas estão com Alzheimer, estão na casa dos 100 anos, nada podem fazer, sobrou para os filhos e para os irmãos. Por exemplo, segunda-feira, um vereador aqui do Rio de Janeiro homenageou dois alunos do Colégio Pedro II, que são desaparecidos políticos, o Marco Nonato e o Marcos Nonato da Fonseca, que foi morto aos 19 anos na Moca, no bairro da Moca, em São Paulo, e o José Carlos Spingler, um outro também da LN, que esse é considerado desaparecido político. Né? Então, para você ver que, sabe, a gente está sempre assim, a gente tem que criar situações, né? Por exemplo, hoje, uma coisa importante hoje, há 34 anos, o Grupo Tortura Nunca Mais do Rio de Janeiro homenageia pessoas ou entidades que lutam pelos direitos humanos. Só que a nossa medalha sempre chamou Medalha Chico Mendes de Resistência, e esse ano nós estamos chamando Medalhas Emergencial e uma medalha emergencial contra o fascismo Chico Mendes. Por quê? Porque a gente está homenageando quatro pessoas. O Chico César, que é a gente homenageando, que tanto vocês acabaram de falar agora há pouco, sobre a questão da cultura, importantíssimo. Com a música, ele está tomando uma posição muito coerente, muito corajosa contra esse desgoverno desse cara que não dá nem para dizer o nome dele. Nós tivemos, aí homenageamos, os outros três homenageados são vítimas da violência de Estado. Né? O Moise Kabakami, ele foi assassinado não pelo Estado, mas pelos seus até colegas de trabalho. Mas é uma cultura da violência na cabeça das pessoas. Agora, aqui todo mundo puxa revólver, não sei se vocês estão acompanhando, aqui no Rio de Janeiro, um vereador que está lá assim,
fazendo cenas na rua, no centro da cidade, puxando arma para morador de rua, fazendo filminho para amedrontar os moradores de rua. Então, essa mentalidade da violência, né, que esse menino foi brutalmente assassinado, e a gente denunciar essa violência e também a violência contra aqueles que migraram, os asilados, que fugiram da guerra da África para vir morrer aqui no Brasil, de uma forma brutal. Vamos dizer, a sorte que tinha sido filmada, a gente pôde vir. Quer dizer, uma barbárie, o cara foi morto apaulada pelos seus colegas de trabalho, né? Que ponto, será que é colega de trabalho? A gente pergunta, é colega ou pertence à máfia? Porque ele tinha uma posição, entendeu? E é isso. A outra homenageada é Sandra Gomes, que é a mãe de um menino entre os 27 que morreram na chacina do Jacarezinho, que vai fazer um ano agora e que ninguém faz nada. Foi a maior chacina do Rio de Janeiro. Suplantou a de Vigário-Geral em 1993, que mataram 21 pessoas, inclusive até crianças foram mortas na chacina de Vigário-Geral. Né? Então, nós estamos homenageando a todas essas mulheres, mães, esposas, irmãs. Desses 27, mataram 28, um foi o próprio policial militar que morreu, e mais 27. Mas elas, agora com o nosso contato para organizar a medalha, tem mais três que eles descobriram depois, mas não foram, vamos dizer assim, entraram na estatística. Então, a gente está de mãos e pés atados para dizer mais os três, que elas mesmas ainda não... Elas sabem, mas ainda não conseguiram contactar com a família, porque a favela do Jacarezinho é uma favela que tem mais de 30, 40 mil habitantes, é uma cidade, né? Uma cidade que muito interior do Brasil não tem esse número de habitantes. E o outro é um menino de 21 anos, Iago Bastos, que vivia em situação de rua, que estava vendendo bala em Niterói, e um policial civil, a paisana, que estava armado, achando que ele era um ladrão, que ele era um assaltante, mata o menino, que estava vendendo bala para ter dinheiro para fazer um bolinho para a filha dele, que naquele dia ia completar um aninho de idade. Cara, que país é esse, sabe? De barbárie, que a gente lutou tanto, né? Que agora, isso a gente tem que ver a questão da situação do Brasil. Ele atingiu todos os ramos da vida brasileira. A educação, a saúde, né? A saúde era um caos à época da ditadura militar. Com a redemocratização, que nós pudemos criar o SUS, né, com médicos progressistas que vinham lutando. A educação no Brasil ela é mais estagnada, sabe? É atrasada. A escola pública não tem professores adequados. As escolas caindo aos pedaços. Né? No Rio de Janeiro, principalmente. Né? O Rio de Janeiro, isso aqui era a capital do país. Os hospitais não têm médicos, os médicos são precarizados, são contratados como terceirizados, não têm direito a 13º, não têm direito a férias. O meio ambiente nesse país nem se fala, desmataram a Amazônia, conseguiram chegar no Pantanal, conseguiram colocar fogo no Pantanal, entendeu? O Brasil está mal na ficha. O Brasil era a quarta economia do mundo, passou para ser a sexta economia do mundo, agora ela é a 13ª economia, sabe, do mundo. E esse presidente que está, outro dia teve desplante de dizer que é uma das 10 maiores economias do mundo. Que 10 maiores? 13 milhões de desempregados, fora os desalentados, que não procuram emprego. Uhum. Então, esse período precisa ser estudado, esse período precisa ser debatido. As pessoas têm que fazer, sabe, ser contado. Não pode, sabe, a nossa esquerda só fica pensando em eleição, sabe, eleição e fazendo acordos. A gente sabe, está um ponto que a gente tem que mudar esse Brasil, ter a coragem política de enfrentar, porque o povo vai para a rua, o povo tem que ir para a rua. Nós não podemos agora, se a gente tiver uma política coerente em relação à educação, à saúde, à habitação, você vê, as pessoas... Coisa bárbara. Você anda nas ruas do Rio de Janeiro, você tem que olhar para o chão, senão você vai atropelar as milhares, as dezenas e centenas de pessoas que estão no meio da rua. Você atropela, você não tem como andar. E tem milhares de apartamentos, de casas, de edifícios fechados. Por que o governo é tão barato? Reforma, coloca esse pessoal lá dentro para morar, entendeu? Isso tudo é consequência da ditadura civil-militar que aqui está. Não acabou. Uhum.
E os governos ditos democráticos, eu volto a repetir, não tiveram uma política de resolver essa questão. Porque não quiseram, em nome da governabilidade. A governabilidade está aí. Essa coisa, que não dá para dizer o nome, governando o nosso país. Eu acho que é bem importante... Eu acho que é bem importante tu trazer essa, a situação atual, né, para a gente ter esse link, assim, do que esses resquícios que ficaram, né, da ditadura e a Comissão da Verdade, é, o resultado da Comissão da Verdade, que foram mais de 4 mil páginas, né, que foi na Comissão da Verdade que a gente ficou sabendo muito das torturas que as pessoas sofreram. Eu acho que foi, para muitos dos torturados, a primeira vez que eles falaram, conseguiram falar sobre isso realmente, né? É, tem o filme da Susana Lira, o Torre das Donzelas, que tem, inclusive, um depoimento de uma das presas, né? Que ela dizia que ela nunca tinha conseguido falar sobre as torturas nem com a família dela, do que ela tinha sofrido dentro da prisão, né? E tu foi uma pessoa que tu perdeu teu pai, teu irmão, teu marido, né? Foram assassinados e sumiram, né? Pela repressão da ditadura militar. Então, e muitas pessoas, ainda hoje, tu falou, né? Ah, que bom ver jovens nessa live, né? Mas muitos desses jovens nem sabem disso ainda, né? Nem sabem de todo o trabalho que foi feito da Comissão da Verdade, que foi engavetado, o resultado, enfim. Então, nessa live a gente quer muito resgatar isso, essa importância dessa memória, né? Essa importância de trazer essa história, das pessoas que sofreram com essa história, né? Que ainda trazem na sua alma, né? A dor de ter vivido esse período da ditadura. A importância dessas pessoas trazerem a sua história, contarem isso. Então, nesse sentido, a gente queria ouvir um pouquinho de ti, assim, por exemplo, onde tu estavas no 1º de abril de 1964? Olha, antes de eu responder onde eu estava no 1º de abril, eu quero fazer uma ressalva. Quer dizer, muita gente não tinha falado, mas muita gente falou. Então, eu queria dizer que vocês vejam um filme, Que Bom Te Ver Viva, que são 10 mulheres... que ainda logo após o filme, ainda foi feito, a ditadura acabou em 85, acho que o filme é de 86, 87, essas 10 mulheres falam como elas foram torturadas. Teve muita gente, teve muitos espaços que a gente conseguiu falar. Tá? Agora, a Comissão da Verdade, eu queria também dizer que o Grupo Tortura Nunca Mais do Rio de Janeiro, eu especialmente, nós temos grandes... Críticas que a gente fala são críticas positivas, entendeu? Críticas, assim, da Comissão da Verdade, que foi uma comissão enorme, que gastou uma fortuna, que contratou milhares e milhares de pessoas, milhares, não estou dizendo, estou exagerando, dezenas de pessoas, e o que ela fez? Ela listou os torturadores. O Grupo Tortura Nunca Mais do Rio de Janeiro já tinha essa lista. Nós temos essa lista desde 1992, tem a Vala de Perus. Quem descobriu a Vala de Perus? Os familiares que tiveram seus entes queridos enterrados na Vala de Perus, que ninguém fala. Fala-se pouco da Vala de Perus. No Rio de Janeiro, nós temos 3 cemitérios que foram colocadas as pessoas que eram mortas. O principal deles é o cemitério de Ricardo de Albuquerque. Não sei se vocês não são do Rio. Ricardo de Albuquerque é o último bairro do Rio de Janeiro. A cidade seguinte é Nilópolis, que já está na Baixada Fluminense. Eles jogavam os desaparecidos políticos numa vala em que ficavam os assassinados, que haviam sido assassinados pelo Esquadrão da Morte. O Esquadrão da Morte no Rio, na época, é a milícia de hoje, que era o Esquadrão da Morte, que hoje virou milícia. Né? Lá, o Grupo Tortura Nunca Mais conseguiu listar 14 dos nossos. Nós temos um monumento, sabe, um cemitério de Ricardo de Albuquerque, um monumento até bem moderno, feito pela Prefeitura do Rio de Janeiro, da qual o atual prefeito do Rio, na época, também era prefeito. E a Comissão da Verdade só descobriu um desaparecido, que foi Joel Vasconcelos, um jovem de 19 anos, que foi assassinado na subida do Morro do Borel, um morro que tem na Tijuca, que também tinha 19 anos. Ele é considerado desaparecido e eles acharam os papéis dele lá no cemitério, jogado na administração. Até Cecília fica muito chateada, porque a Cecília foi a pessoa que
a Cecília foi a pessoa que participou mais ativamente da pesquisa, e a gente não achou o Joel. E a mãe do Joel é uma fundadora do Grupo Torturando Camargas. Ela já morreu há alguns anos, 20 anos ou 30, não sei mais. Quer dizer, não é aliás, pelo menos ela sabia que o filho dela tinha sido enterrado ali. Mas é que eles sumiram com os papéis. Então, precisou de uma comissão de verdade fazer uma listagem. Tiveram pontos positivos, não nego, mas muito pouco. Se você vai contar, 80%, 20% do que precisava fazer. Muito pouco. E a Comissão Estadual da Verdade do Rio de Janeiro partiu do trabalho do Grupo Tortura Nunca Mais do Rio de Janeiro. Foi a partir do nosso trabalho. Então, nós, militantes, familiares de mortos e desaparecidos políticos, sem dinheiro nenhum, com os nossos próprios recursos, porque quando a gente recebe esse dinheiro do Estado, que ele pensa que a gente vai comprar televisão e geladeira, a gente aplica na luta. A gente usa esse dinheiro para viajar, para ir a Brasília, para pagar táxi, porque nós estamos velhas, né? Bem velhas, a gente anda cansada. Então, esse dinheiro que veio é para a luta, não é para a gente comprar geladeira nem televisão, é para a própria luta, a gente doa para o Grupo Tortura Nunca Mais. Na Lei 9.140, todos os familiares do Rio de Janeiro doaram para o Grupo Tortura Nunca Mais. Do Rio de Janeiro, tem outros. É, todos, familiares de qualquer, da LN, do MR8, entendeu? Então, é uma luta que a Comissão da Verdade, o que a Comissão da Verdade fez importante foi dar divulgação. Exato. Uhum. Então, que no Grupo Tortura Nunca Mais, a gente vinha professores que, assim, uma vez eu fui entrevistada por uma produtora da TV Globo, né? O filho dela estudava no tal colégio, o professor mandou falar sobre a Comissão da Verdade, vai lá, procura aquele pessoal. E esse colégio, assim, parece supermercado, tem um em cada bairro. Aí esse professor dava aula em tudo quanto era bairro. A gente dava aula numa sala desse tamaninho, que dá 10, 30 pessoas, a gente dava para 40, 50. Dava aula de história, que chegou um dia lá que tinham dois colégios, um colégio público e esse colégio particular. Claro que os alunos do colégio público deram um banho nos alunos do colégio particular, que vieram da... que eram muito mais interessados. Aqueles lá estavam lá ouvindo, porque tinha que fazer o trabalho para poder passar de ano. Né? Mas é importante. Não é, eu acho que tudo é importante. Tudo é importante. Mas os governos que se instalam, que se dizem democráticos, eles tinham que ter feito o mínimo. Sabe? E a Comissão da Verdade foi o mínimo do mínimo do mínimo. Então, nós temos, sabe, como a gente chama no Grupo Tortura Nunca Mais, foi a comissão do possível. Eles não puderam ir mais à frente, porque, segundo eles, forças, como dizia o ex-presidente Jânio Quadros, forças ocultas atrapalhavam o trabalho. Que nós não atrapalhamos. Nunca, nunca um torturador foi para o Banco dos Estados no Brasil. O único que levou um processo, mas um processo civil, foi o Ustra, foi um processo encabeçado pela família Teles. Mas era na área civil. Mas na área penal, nenhum. E a comissão e a sentença do Araguaia, que eu acho a coisa mais importante, a sentença do Araguaia, que diz todos aqueles que cometeram crimes continuados em cima dos desaparecidos, que não apareceram os corpos, todos aqueles que cometeram crimes de lesa humanidade, que prenderam, torturaram, mataram e desapareceram com os brasileiros, eles precisam ser processados. Agora, se ele vai ser condenado ou não, é outra história. Também não tem mais ninguém para ser coisa, porque é todo mundo velho, já morreram todos, só sobre, né? Os mandantes já morreram todos, sobrou soldado que deve ter minha idade. Há pouco morreu o Selig aqui, de Porto Alegre. É, então assim, então aqui só sobrou os soldados que hoje são da minha idade, imagina. Você não vai prender um cara de 70 e tantos anos, né? Aí. Mas isso eu tenho para ficar muito claro, entendeu? Porque apesar de vocês serem altamente politizados, altamente interessados, fazendo um programa desse tipo, essa história precisa ser contada sobre o nosso ponto de vista. É interessante, por exemplo, né, a música de Chico Buarque, Apesar de Você, é interessantíssimo. Os filmes, isso aí é um mote. Eu trabalhei na UFRJ e eu coordenei um programa chamado Direitos Humanos em Tela. Então, a gente passava um filme e convidava alguém para a juventude. A juventude precisa... Sabe, melhor, a juventude, quer dizer, um trabalho de formiguinha, ia 40, 50, no outro ia 100, no outro, sabe, filme da Zuzu Anjo foi a Patrícia Pilar, aí, claro, vai a Patrícia Pilar, entendeu? Bota lá 200, 300 pessoas, né? Então, é assim que a gente trabalha, é um trabalho de formiguinha, como eu falei, de vocês continuarem.
Agora, voltando à pergunta que vocês me perguntaram no dia 1º de abril, eu era aluna da Faculdade Nacional de Filosofia da Universidade do Brasil, hoje o UFRJ, que chama INFIX, Instituto de Filosofia e Ciências Sociais. Eu, no mês de setembro de 1963, eu fui suspensa por tempo indeterminado com mais 14 estudantes, meus amigos, né? Então, nós éramos 15, nós estávamos suspensos por tempo indeterminado. No final de dezembro, o presidente João Goulart ele suspendeu a nossa suspensão e a gente voltou a fazer prova, tanto que no dia 1º de abril eu tinha prova de filosofia. E o pessoal do IFIX era altamente politizado, dominava na época o PCB, Partido Comunista Brasileiro. Eu tinha entrado lá, eu não sabia que... Eu nunca pedi filiação a partido nenhum, e eu tenho um amigo meu que chama Wilson Nascimento, que ele é professor aposentado da USP, professor de História Contemporânea aposentado da USP. Ele, numa assembleia lá daquelas, os anticomunistas disseram assim, aqui está cheio de comunista. Aí o Wilson falou assim, aqui tem dois partidos. Aí eu falei, quem me levou para o PCdoB foi o Wilson, porque eu não sabia que eu era do PCdoB. Isso aí é uma brincadeirinha que a gente tem. E aí o PCB era forte, tinha mais de 70 militantes. Para aquela época, você ter 70 militantes dentro de uma faculdade é coisa para burro, é muita gente, né? E aí a ordem do PCB foi que a gente, que eles, mas eu acompanhei, né, porque eu era o bloco, era eu e as minhas amigas, mas as minhas amigas, no 1º de abril, as mães não deixaram sair de casa, ficaram. Eu fui para a rua. Eu morava em Botafogo, já, aí outro erro do PCB, né, fez greve geral naquele dia. Então eu andei, não sei se vocês conhecem o Rio, eu andei de Botafogo até a cidade a pé. Não é muito longe, mais ou menos, né? Hoje eu tinha que parar no meio do caminho, naquele dia eu fui. Aí a gente chegou lá, na Faculdade Nacional, todo mundo fazendo bomba molotov e tal, aí veio a ordem do PCB para que todo mundo fosse para a Faculdade Nacional de Direito, que tem o famoso Centro Acadêmico CAC. Aí eu fui junto com a minha amiga Raquel Teixeira, que também fazia letras, o primo dela, Aloysio Teixeira, nos anos de 2000, foi reitor da UFRJ, tinha sido meu colega na escola, no Pedro Ernesto, escola pública, a gente morava na Lagoa, ele era da minha turma, a tia deles era nossa professora na quarta série, e eu e Raquel fomos a pé, e a Faculdade Nacional de Filosofia fica ali na perto da Avenida Beira-Mar, até a Faculdade Nacional de Direito, que fica na altura da Central do Brasil. Aí ficamos concentrados, ouvindo a rádio da legalidade do Brizola. De repente, a rádio da legalidade sai do ar e o comando de caça comunistas começa a jogar bombas dentro da faculdade. Aí começou um caos, tinha mais de 300 alunos lá dentro. De repente, lá para as 5 horas da tarde, 6 horas, batem na porta, porque a Faculdade Nacional de Direito é um prédio do século XIX, tem uma porta assim de madeira, está lá até hoje, né? E chegou um capitão do exército e disse o seguinte, vocês têm que sair porque a ordem que eu recebi foi para incendiar o prédio. O nome dele era Ivan Proença. Ele hoje é um grande amigo do grupo Tortura Nunca Mais. Ele organizou a nossa saída. Aí perguntou, quem quer ser voluntário? Aí eu lá levantei o dedo, vamos sair. Aí aquilo, 3 rapazes e 2 moças, os homens vão proteger as meninas, aquelas... Bom, aí saímos, eu saí com René de Carvalho, filho do grande comunista Apolônio de Carvalho, não sei se vocês já ouviram falar quem foi ele, lutou na resistência, na Guerra Espanhola, na resistência francesa. O René, os dois filhos do Apolônio, são franceses que nasceram durante a guerra. E aí eu e René saímos de lá e fomos caminhando, entramos numa rua paralela que chama Rua Marechal Floriano, e lá tem uma delegacia, eu falei, René, vamos sair daqui, porque tem uma delegacia, vamos para Presidente Vargas, que é a principal via do Rio Branco, é Presidente Vargas. Aí atravessamos a Presidente Vargas debaixo de balas que passavam por cima das nossas cabeças, e chegamos na esquina da Avenida Rio Branco, aí para um carro, me lembro, um carro azul. Naquele tempo só tinha Volkswagen, DKW, mas
não sei que marca que era, um carro estrangeiro, sei lá que carro, e ele pergunta assim, vocês são estudantes? Claro, a gente não ia dizer, somos operários. É, somos. Vão para onde? Eu falei, eu vou para Botafogo, e o Renê, eu vou para o Jardim Botânico, eu deixo vocês na praia de Botafogo, porque eu vou para Copacabana, tudo bem. Puseram fogo na Uni, no prédio da Uni, e eu não acreditei. Mas quando a gente saiu de lá, a gente tinha que passar na frente do prédio da Uni. Quando a gente chegou no prédio da Uni, a Uni estava pegando fogo. Aí eu vi que a coisa, nós tínhamos perdido essa batalha. Foi aí que eu me conscientizei. Me despedi na rua que eu morava, do Renê, ele seguiu a pé, que é um grande caminho de Botafogo, Jardim Botânico, é bem grande. E fui só encontrar Renê em 1980, no Teatro Casa Grande, quando a Flávia Schilling voltou ao Brasil. 16 anos depois, eu encontrei o Renê. A partir desse dia, no dia seguinte, eu caí na clandestinidade. Primeiro morei na casa de uma tia minha, minha mãe teve que sair da casa, foi para a casa da outra irmã, e assim nós fomos. Aí caí na clandestinidade, fiquei 16 anos clandestina, e só saí da clandestinidade, depois da lei da anistia veio em agosto de 79, mas eu só voltei ao convívio social em 1980. Essa é assim, rara, assim, a minha história, né? Até aí, meninas. Perguntem. Muito obrigada. Muito obrigada, Vitória. A gente já está chegando aqui ao fim do nosso programa, mas muito bom te ouvir, muito bom saber do trabalho, né, do Tortura Nunca Mais. Eu acho que essa nova geração precisa conhecer esse trabalho, né? Eu queria que tu só falasse um pouco como é que vai ser hoje o prêmio Chico Mendes, onde vai ser, se vai ter presencial também ou vai ser online, como é que as pessoas podem assistir a entrega do prêmio? Bom, não sei se vocês estão vendo aqui atrás de mim, tem um cartaz dos desaparecidos do Araguaia aqui, ó. Estão vendo? E lá tem, sim, o Che Guevara. Fiz esse cenário aqui porque a gente teve uma reunião de segmento da Corte Interamericana de Direitos Humanos e só aparecia, para falar em nome do Brasil, coronel e general, todos fardados, e aí eu fiz deixei aqui para que eles vissem, entendeu? Foi uma provocação com os generais e o general e o coronel, que agora coordena a Comissão Especial de Mortos e Desaparecidos. Não sei se vocês... Isso aqui foi o nosso cartaz, não sei se vocês estão vendo. Está vendo? Isso é um caderninho que a gente faz com as biografias dos homenageados. Vai ser por forma ainda online, no YouTube do Grupo Tortura Nunca Mais. É Grupo Tortura Nunca Mais do Rio de Janeiro, porque tem... Vários grupos de Tortura Nunca Mais. Então, tem que botar lá, Grupo Tortura Nunca Mais do Rio de Janeiro, às 18 horas, que nós vamos homenagear o Chico César, o Moise Cabagambio, a Sandra Gomes e o Iago Bastos. Mais uma vez, agradeço a atenção de vocês. Fico muito feliz. Eu gosto muito de falar para a juventude, porque vocês que vão ser os nossos herdeiros políticos, nossas herdeiras e herdeiros políticos, políticos e políticas, que vocês continuem nessa luta, entendeu? Através da literatura, através da educação, dessa, sabe? É um trabalho de formiguinha que eu acho que algum dia a gente consegue chegar, sabe? Contar essa história, porque a gente, como alguém já falou aí, que até ouvi um pouco, a gente acaba um pouco esquecendo, porque a violência é muito grande. E uma coisa que a gente tem que sempre reforçar, dizer, se hoje a violência estatal ela é dirigida às pessoas das classes vulneráveis, principalmente aos jovens, aos jovens negros, aos jovens favelados das favelas do Rio de Janeiro, aos jovens das periferias dessas grandes cidades, é porque aquele período da ditadura é sequela, é consequência do período ditatorial civil e militar. A gente fala civil porque vários governadores de Estado apoiaram esse golpe e os empresários apoiaram esse golpe, dando dinheiro principalmente na OBAN, lá em São Paulo, que matou Vladimir Herzog, né? E tantos outros morreram sob a tortura e foram torturados. Então, a gente não pode esquecer que não foi só uma ditadura militar, foi uma ditadura civil e empresarial. Agora, tem vários trabalhos nas universidades, é muito interessante isso, estudando esse empresariado. Existe um grande projeto aí que as pessoas vão, não só as multinacionais, como a GM,
como a Volkswagen, a Chevrolet, etc., etc., mas aos outros. Mais uma vez, eu agradeço. Espero todos vocês hoje, às 18 horas, no YouTube do grupo Tortura Nunca Mais do Rio de Janeiro. Muito obrigada. E pela vida, pela vida, pela paz. Tortura nunca mais. Nunca mais. Muito obrigada, Vitória. Assim, só para mostrar isso que tu está falando, né? Que eu tenho aqui o livro Investigação Operária, que traz essa questão, né, dos trabalhadores que foram presos, torturados e até mortos, né? E da participação dos empresários, né? Tem um filme muito interessante, um documentário, que mostra, né, a participação de empresários, inclusive indo assistir às torturas, né? É o Bolhaisen. Eu acho que o melhor filme da ditadura é esse, que mostra. Ele, além de tudo, ele era sádico. Ele ia lá e puxava a alavanca do... Como é o nome? Gente, eu estou ficando velha, estou esquecendo as palavras. Aonde torturava os presos? Choque elétrico. Da choque elétrico, ele puxava, enfiava a cabeça, entendeu? Ele era tão... Aí eu queria também aproveitar, então, fazer a propaganda aqui do meu livro, que eu escrevi um livro sobre meu pai em 2015. Tá? Eu tenho esse livro aqui, conta um pouco da história da minha família, a história do meu pai, do meu irmão e do meu primeiro marido, e um pouco da guerrilha do Araguaia. Tá? Então, é isso. Mais uma vez, muito obrigada. Muito obrigada. Vitória, eu queria te convidar só para te ficar mais um pouquinho conosco, que nós vamos passar agora um vídeo da Cecília Coimbra, que é a tua, né, colega, amiga, que também faz parte do Tortura Nunca Mais do Rio de Janeiro. É professora universitária, cientista política e psicóloga. Né, e lançou, no ano passado, para celebrar os 80 anos dela, o livro Fragmentos de Memórias Malditas, Invenção de Si e de Mundos. Bom dia a todos e todas. Eu sou Cecília Coimbra, sou ex-presa do período da ditadura empresarial militar. Fui uma das fundadoras e participo atualmente da diretoria do Grupo Tortura Nunca Mais do Rio de Janeiro. Eu tenho 81 anos hoje e vivi o que foi o terror de Prado, implantado com o golpe empresarial militar de 1964 e acirrado pelo AI-5 em 1968, onde o terror de Estado se afirma, onde a tortura como instrumento oficial do Estado brasileiro é colocada em prática. Né? Eu estudava, à época, no início dos anos de 1960 e 61, ou seja, 3 anos antes do golpe empresarial militar, eu estudava História na Faculdade Nacional de Filosofia, a famosa FENEFI, da UB, da Universidade do Brasil, atualmente Universidade Federal do Rio de Janeiro, né? E FIX, da Universidade Federal do Rio de Janeiro, Instituto de Filosofia e Ciências Sociais. Na época, era a famosa FENEFI. Né? Eu, à época, participei ativamente, entrei para o Partido Comunista Brasileiro, para o PCB, militei na época, os nossos sonhos naquela época eram momentos, eram anos de muita euforia, de muita militância, de muita alegria, né? Os Centros Populares de Cultura da UNE, e toda a mobilização estudantil da época, o teatro que acontecia naquele período, né? O cinema novo que emergia, né? Então, uma série de acontecimentos culturais, né? E eu assisti em 1961, né, a vinda, a primeira vez e única, que Simone de Beauvoir e Jean-Paul Sartre estiveram no Brasil dando uma conferência na FENEFI, aqui no Rio de Janeiro. Né? Então, foram momentos inesquecíveis de luta, de militância, onde a gente realmente acreditava que podíamos fazer a revolução nesse país, que podíamos implantar um regime igualitário, fraterno, de liberdade para todos. Né? Eu era marxista à época, eu hoje me coloco como uma pensadora livre, né? Mas eu fui militante do Partido Comunista Brasileiro e participei com muito orgulho e com muita satisfação de narrar isso, do Programa Nacional de Alfabetização do Paulo Freire. Né? Eu assisti
Eu fui da primeira turma do grupo de alfabetizadores aqui da Baixada Fluminense, né? E eu fui treinada pela equipe de Paulo Freire e por ele pessoalmente, que veio do Recife à época para fazer o primeiro treinamento para o grupo de educadores, né? E eu trabalhei com ele, alfabetizei em Nilópolis, São João de Meriti, né? E fui para formar outros novos alfabetizadores. Além de ter participado de duas salas de alfabetização, né? Foi uma experiência assim, ímpar, o contato, a burguesinha que fazia história, que lia as coisas nos livros e teve o contato, né? Com o que é um analfabeto adulto, pobre, morador de periferia, né? Então, foi uma lição de vida incrível, onde os saberes da experiência tocaram, né? O saber acadêmico que eu trazia, né? Isso me marcou a vida inteira, né? E no dia 31 de março, justamente no dia anterior ao golpe se efetivar, ao golpe empresarial militar de 64, eu estava na URCA e abrindo, né, junto com outros companheiros do Programa Nacional de Alfabetização, abrindo novas turmas para novos alfabetizadores. Acho que trancou a internet. A Esme tá com pouca internet. Olá, olá, voltou? Ai, gente. Dá o enter ali de novo. Na Praia de Botafogo, na Praia do Flamengo, né? E no dia seguinte, a nossa proposta era resistir, né? E corria a boca pequena que no dia seguinte nós nos reuníssemos no CACO, Centro Acadêmico Cândido de Oliveira, da Faculdade Nacional de Direito, né, para resistir ao golpe, né, que nos chegariam armas. Eram cerca de 300 estudantes, né, muitos ligados ao Partido Comunista, outros ligados à Ação Popular, outros ligados ao PCdoB, que já existia à época, né? E outros independentes, de todo e qualquer estudante se colocava contra um golpe que se avizinhava, né? Num governo eleito democraticamente, digamos assim. E nós, de repente, fomos cercados no CACO, né? Por grupos paramilitares, obviamente que as armas não chegaram, e nem saberíamos segurar uma arma, né? Fomos cercados por grupos que depois nós viemos a saber que eram grupos ligados ao Comando de Caça aos Comunistas, ao CCC, que era a porta, e eram bombas de hidrogênio, eram rajadas de fomos salvos por um capitão da guarda pessoal de João Goulart, o Ivan Cavalcante Proença, professor, hoje é professor de filosofia de literatura, Ivan Cavalcante Proença, que rendeu, com o seu batalhão rendeu, soube que tinham cerca de 300 soldados cercados no CACO, que a ordem era atirar para matar, e nos salvou e nos deixou sair em grupos de cinco. Né? E nós saímos em grupos de cinco, ou para a Zona Norte, ou para a Zona Sul. Eu fui andando para a Zona Sul, né? E vi a UNE em chamas, eu com outros companheiros. Foi assim foi uma visão. E a gente não sabia que aquilo ali iria demorar
20 e tantos anos. Né? É, e durante todo o período, nós ainda eu me escondi durante algum tempo, né, por ordem do Partido Comunista. Depois eu discordei do partido, saí do partido em 66, mas continuei na militância, participando das passeatas, etc. e tal, né, e me aproximei um pouco do... Não me aproximei, mas namorei um pouco, tinha muito contato com alguns companheiros do MR8, Movimento Revolucionário, 8 de outubro. 8 de outubro foi o dia que o Che Guevara foi assassinado na Bolívia. Né? Então, o MR8 era um movimento surgido entre os próprios estudantes, né? Alguns eu conhecia, e eu apoiei, ajudei alguns companheiros. Né? É, eu trabalhava, eu era professora de história, estudante de psicologia à época, e participei daquelas grandes passeatas e fui presa em 1970 por uma denúncia anônima, em função das pessoas que ficavam na minha casa. Né? É, denunciaram, nós fomos presos em agosto de 1970, isso tudo eu narro no livro, né? E conhecemos o que é o inferno. Né? Eu fiquei 2 dias no DOPS, e meu companheiro, José Novaes, meu companheiro à época. Eu tinha um filho de 2 anos e meio, 3 anos, que me fizeram acreditar que tinha sido entregue aos juizados menores, na época, né? Porque meus irmãos todos foram presos, não tinham nada a ver com isso, mas foram todos presos. Né? Eu fiquei assim, eu me espantei, e acreditei que meu filho tivesse sido entregue ao juizado, por quê? Porque eu vi todos presos e me disseram que a minha mãe tinha sido presa também. Né? Então, são marcas que ficam conosco a vida inteira, né? São marcas que falam, né? E que a gente é importante que a gente possa utilizar essas marcas, né? Para não só falar o que aconteceu, mas para apontar que o que aconteceu lá continua acontecendo aqui hoje. Mais do que nunca, nós temos um governo fascista, nós temos, inclusive, pessoas que pensam que aquele período foi maravilhoso, né? Nós trazemos as nossas marcas em nossos corpos. Essas marcas não saem mais. É transformá-la não como uma vítima, não como uma pessoa, sabe, que foi vencida, não. Nós somos sobreviventes. E como sobreviventes, né, nós afirmamos a todo momento a vida é potente e ela pode ser potente. Né? Então, o tempo todo, nós estamos querendo afirmar, sim, que essa história não é a história da Cília, é a história de uma geração, né, de uma geração que hoje ainda continua lembrando, né, que aquilo que aconteceu lá, né, os que sobreviveram, os que conseguiram sobreviver, que o que aconteceu lá continua acontecendo hoje. Né? Continua acontecendo e cada vez de uma forma mais violenta e mais cruel. Né? É extermínio mesmo. É extermínio para os povos indígenas, é extermínio para o negro, é extermínio para os homossexuais, para todos que fujam à norma, para todos que não queiram ser enquadrados nesse status quo que a gente cada vez oprime. Diante de tudo isso, diante desse terrível quadro que o Brasil se nos apresenta hoje, inclusive um quadro que é planetário e que aqui no Brasil se acirra, né, com a expansão do fascismo e desse genocídio, né, eu gostaria de chamar a todos para pensarem de que é possível, sim, a gente produzir outros modos de estar neste mundo. É possível, sim, apesar de tudo que nós passamos, de tudo que o povo brasileiro hoje passa, a miséria, né, o desemprego, o desabrigo, o extermínio, a fome, é possível, sim, né, a gente continuar resistindo. E resistindo é criar. Né, criar outros modos, né, de conseguir estar neste mundo. Né, criar força, né, para a gente possa realmente combater, né, o fascismo que se espalha, inclusive que penetra, né, em nossos corações e mentes. Né? Então, resistir é necessário, criar é necessário, por isso é tão perigoso. Né? Juntos estamos, juntos estaremos, pela vida, pela paz, tortura nunca mais, ditadura e tortura nunca mais. Eu quero agradecer aos companheiros e companheiras do movimento Nación Pachamama, que está coordenando e realizando esta importante live. A todos os companheiros e companheiras
nosso abraço, nossa saudação, né, nossa resistência junto. Tá sem som, amada. Ah, que estava comentando da Cecília, emocionada de escutar ela, né, com seu fervor até hoje, assim, que quando ela mandou essa mensagem, me estremeceu quando ela fala que a vida é potente, né, a vida segue, essa esperança que ela tem, essa convicção de que venceremos criando e correndo perigo, né, que ela fala, é perigoso criar, realmente, como é perigoso no sentido de que estamos vivos, estamos tocando os tiranos, né? E também a Vitória agradecer ela por bater de frente e mostrar o que fizeram as madres aqui na Argentina, né? Que talvez a Argentina conseguiu antes, justo porque as madres, como a Vitória e como tantas outras mulheres da tortura nunca mais, foram às praças reivindicar aqui na Argentina, né? Criaram um movimento desde elas madres, chamando aos desaparecidos, aos seus filhos, e ao governo a dar uma resposta, né, e geraram esse símbolo, né, de girar na Praça de Maio. E isso é muito forte, muito potente, quando a gente vê que vem daí essas mulheres, essa luta provocou as mudanças políticas, não é desde um político que de repente lhe ocorre, né, ocorre na sua cabeça ter a grande ideia de criar a Comissão da Verdade, não, foi como ela contou a Vitória. É uma luta dessas mulheres, com essa luta visceral que nos contagia, ou agora, como a gente vê a Cecília, nos inflamando e nos dando sentido do que a gente está criando, né? Como nação Pachamama, que ela fala, né, depois, é outros modos de viver. Nós estamos aqui, esse é o sentido desse movimento, modos que incluem a ternura, a luta, a memória, e ojalá a gente tenha essa praça da memória, né, nos nossos dias, que a gente venha a honrar todos que caíram, incluindo o Vitor Jara, que citou aqui, a Isabela. Então, assim, falar sobre memória nos estremece, incomoda, ficamos com um gosto amargo na boca, dá vontade de sair da live, isso é bom. É porque a gente está lidando com o mais denso que existe hoje. E não dá para florear muitas vezes, tem que ver o cru, tem que levar um supapo, tem que perceber que segue acontecendo nas favelas o mesmo extermínio, que não está resolvido esse assunto, e a gente tem que sair dessa live incomodados, querendo recuperar essa memória, não só com a Comissão da Verdade e Justiça, como ela comentou, mas que a gente vá em encontro dessas histórias, que a gente reivindique juntos a quem passou tudo essa transformação. A gente comentava também sobre a lei de meios, né? A lei que mude as leis de comunicação, que a gente consiga olhar que quem criou esses danos à nossa sociedade sejam punidos, é essencial, senão é andar com genocida solta, como se não tivesse passado nada. Então, essa conversa de hoje também é para nos provocar um estremecimento e no que nos perguntar, o que nos faz ainda estar inerte e não cobrar essas mudanças políticas? Por que a gente não cobra, né, que sejam punidos quem torturou? Por que a gente ainda aceita que seja dito isso, né, dia 31, uma data comemorativa por um governo? Então, a gente tem que se perguntar muito hoje, né, o que em mim está sendo omisso nesse dia de hoje, né? Então, graças a quem está aqui, eu acho que a gente já volta para finalizar, mas a gente tem mais uma música agora com os meninos. Danilo e Cris, graças por estar aí trazendo el arte, el canto. Este companheiro argentino, Danilo Sola, vai nos despedir com um tema argentino que esteve proibido na sua época. Contar um pouco, Danilo. Olá, como estão? Esta canção era de Pedro y Pablo, es el grupo, se llama Catalina Bahía, y hablaba de un joven, como tantos otros, que su primera vez, ¿no?, su debut sexual era con una prostituta, ¿no? Pero este joven se había enamorado de la prostituta y contaba con amor y pasión cada detalle.
y fue censurada por el gobierno militar de acá de Argentina. Y bueno, lo noté como una... Hicimos tantas canciones un poco bruscas hoy y bueno, esta es mucho más dulce. Y sin embargo, al hablar de amor también se censuró, ¿no? No, no tenía que decir ni militar, ni dictadura, ni nada en contra de ellos, pero también el hecho de que hable de amor era motivo de censura. Bueno, algo así. Catalina tenía la rutina de eterno crepúsculo en la piel. Su comarca de sexo en una esquina, sus hectáreas de pecho en un bebé. Catalina sabía el argumento de la sábana rota por amor. Me soplaba la letra con su aliento y nos iba surgiendo esta canción. Você está cortando um pouquinho, Dani. Tomara que ele consiga ouvir um pouco, que a gente não estava conseguindo ouvir direito. Bien, pero gracias, negritos. Gracias por aí, por Casamama, por estarem cantando. Vamos agradecendo a todos que estão aí escutando, que já estão almoçando, escutando a gente. E graças pela presença, por esse encontro maravilhoso. Necessário, não só maravilhoso, mas muito necessário, né, Malena? Queria que você comentasse um pouquinho como você sentiu essas falas, como você sentiu essa oferenda que fizemos à La Pachamama, né? Porque, de alguma maneira, somos esses ritos rebeldes que fazem
esse tipo de oferenda também, de resistência, de memória, de histórias. Graças. Sim, Esme, e um diálogo necessário, né? Por mais que doa, que traga esse peso, essa parte densa do que o ser humano é capaz de alcançar e atingir, com objetivos que vêm desde o ego, e que tem a vontade da supremacia, da sobreposição, é um diálogo necessário. Como disse a Vitória, essa história precisa ser contada do nosso ponto de vista, precisa ser contada por quem teve na resistência, por quem teve em grupos, na luta, estudantes. Então é precioso a gente sentir isso e sentir o trabalho que foi feito depois, como aquele Direitos Humanos em Tela que ela comentou, um projeto para que a juventude saiba, e que não permitamos nunca reescrever a história, com o ponto de vista de quem estava de cima, de quem tomava as decisões e de quem achava que era natural matar por ideias políticas. Então, a gente tem que contar, fincar o pé e contar do nosso ponto de vista. E nós, enquanto Nação Pachamama, somos essa voz também. A gente se coloca como essa voz pela vida, por todas as formas de vida, pelas águas, pelos peixes, pedras, montanhas, todas, né? E também pela preciosidade que é a vida humana, né? A gente está sempre a celebrar o breve e belo que é viver. Então, a gente tem isso como valor inegociável, fincar o pé e dizer que esse discurso de que foram só 400 mortos não pode prevalecer, não pode ser algo natural. A gente tem que se posicionar em cada momento que isso for necessário. Não permitir essa inversão de valores, porque desde quando uma vida passou a ser sem valor? Uma única morte é suficiente para gerar uma comoção, por ser inadmissível. Muito mais inaceitável ela se torna quando ela está tratando de divergências políticas, de forma de vida, né? Que está apagando a liberdade, que é a nossa grande preciosidade, nosso tesouro enquanto seres humanos. Então é totalmente negociável, e a gente se coloca como Nação Pachamama como uma força que ainda diz: afasta de nós esse cálice. Nós somos a voz da liberdade dos pássaros, das pedras, das montanhas, que não aceitam que as pessoas precisem viver na clandestinidade, mas elas possam emitir o seu brilho de luz no seu melhor potencial. Né? Agradeço muito a participação dos nossos convidados, Cecília, Vitória, Cris, Léo Bonfim, Esme, Isabela. Muito grata pelo programa, que a gente siga juntos com esse coro. Graças, amor. Isabela, quer comentar algo? Graças, Marley. Foi, como disse a Cecília, a vida é potente, e nessa potência nós nos recriamos, nós nos transformamos. E tem um poema muito lindo do Benedetti, que é o Por que Cantamos. E eu queria agradecer esse convite, agradecer a todos que estão conosco nessa live, né? E estão conosco nesse ailo maravilhoso, que é um ailo de amor, com esse poema. Se cada hora vem com sua morte, se o tempo é o convívio de ladrões, os ares já não são tão bons ares, e a vida é nada mais que um alvo móvel. Você perguntará por que cantamos. Se nossos bravos ficam sem abraço, a pátria está morrendo de tristeza, e o coração do homem se faz cacos. Antes mesmo de explodir a vergonha, você perguntará por que cantamos. Se estamos longe como um horizonte, se lá ficaram árvores e céu, se cada noite é sempre alguma ausência e cada despertar um desencontro, você perguntará por que cantamos. Cantamos porque o rio está soando, e quando soa o rio, soa o rio. Cantamos porque o cruel não tem nome, embora tenha nome e seu destino. Que continuemos cantando e dançando e celebrando a vida juntos. Venceremos.
El verso es una paloma que busca donde anida. Está ya y abre sus alas para volar y volar. Venceremos. Un abrazo, compañeros. Con Víctor Jara, con toda América Latina unida. Vamos, que eso está empezando. Vamos, negritos. Un abrazo, Cecilia, querida hermana. Gracias. Venceremos, venceremos. Mil veces venceremos, como dicen los mapuches. Mi canto es un canto libre que se quiere regalar. Mi canto es un canto libre. A quien le estreche su mano, a quien quiera disparar. Mi canto es un canto libre. Mi canto es una cadena. Y en cada eslabón se encuentra el canto de los demás. El canto de los sigamos cantando juntos a toda la humanidad. Sigamos cantando juntos.